Todos, né tem uma satisfação de verificando a presença de quórum regimental declarar aberta a sessão informando a ausência justificada dos conselheiros Gustavo Rocha Walter Schwenkner e Luciano Maia Nunes e aqui a presença da doutora Sandra Krieger pela, pela OAB é, já está na bancada. É, com cada qual, é, ata da 14ª sessão para aprovação até o, o final da sessão e não havendo, eventualmente, manifestação de retificação, será considerada aprovada. Sim. É. É, a... Temos a satisfação de comunicar a presença aqui entre nós do doutor Lucas Felipe Azevedo de Brito, presidente da Associação Cearense do Ministério Público do Ceará. Doutor Marfan, é, foi anunciado aqui, não estou localizando ele aqui agora, mas Marfan Martins Vieira, sou procurador-geral de Justiça do Estado do Rio de Janeiro e presença assídua aqui nesse conselho é, Doutora Cristiane Medeiros, promotora de Justiça de Pernambuco. É, doutora Maria Helena da Fonte, subprocuradora de Justiça de Pernambuco. É, o sempre conselheiro Antônio Pereira Duarte, um amigo querido e promotor de Justiça Militar. Meu presidente José Robalinho Cavalcante, da Associação Nacional de Procuradores da República. Meu querido amigo e professor Ângelo Fabiano da Costa, presidente da Associação Nacional dos Procuradores do Trabalho, meu conterrâneo querido e ilustre. É, doutor Alessandro Santos de Miranda, Procurador Regional do Trabalho e secretário de Relações Institucionais. É, Cláudio Franco Félix, presidente da Associação Paulista do Ministério Público. É, também não está aqui, mas eu estou vendo o doutor é, Jaime, procurador-geral. É, militar, a quem saúdo e peço que atualizem para que eu possa expressar a satisfação de contar com essas ilustres figuras em plenário. <laughs> em cumprimento ao artigo 43, parágrafo 2 do Regimento Interno, informo que a Secretaria-Geral encaminhou aos conselheiros, por e-mail, o relatório das lições monocráticas de arquivamento, totalizando 12 lições proferidas publicadas no período de 11 de setembro a 24 de setembro. Informo que ainda, como deliberado na 23ª Sessão Ordinária de 2014, a Corregedoria Nacional encaminhou relatório das decisões de arquivamento, publicadas no período de 11 de setembro a 24 de setembro, totalizando 20 decisões. É, sobre os processos, os itens adiados... Por indicação dos respectivos relatores, é, dos processos físicos, constam os itens 4, 7, 8, 9, 10 da, da, do sistema ELO. É, do físico, desculpe. 4, 7, 8, 9, 10, é, processos físicos da pauta, né? itens da pauta. E os, e os processos eletrônicos 1, 3, 8.

89, 98, 100, 105, 108, 109, 113. Há mais algum para ser adiado por indicação dos relatores? Senhor presidente, o item 67 do elo. O item 67 elo, por indicação do doutor Orlando Rochadel. Obrigado, elo, presidente. É, também... O doutor Eric 114. anuncia o 14 elo. 114. É, 14 ou 114? 114. Ah, desculpe. Então, o 114. Então, o 14 permanece, o 114 é que sai. Presidente, também os itens 63 e o 103 do elo, adiados. Os processos 63 e 103 do conselheiro Leonardo Ascioli adiados. Presidente, sob minha relatoria, o elo 113. Já tinha sido anunciado, 113, doutor. 113. É, então, confirmo o é, adiamento do processo 113. Senhor presidente, 52 53, adiamento. Por indicação do doutor Dermeval, é, os 52 e os 53. Quem dá mais? <laughs> Bom, é, processos retirados é, de pauta o processo eletrônico 69. É, agora é isso aqui, né? Prorrogação de prazo a serem deliberados em PADs ou sindicâncias. É, indago dos ilustres conselheiros se há alguma prorrogação de PAD a ser feita. presidente. Pois não. É, eu pedi prorrogação por 90 dias no PAD 226 de 2014, dígito 14, é contado de 27 de setembro. 90 dias a partir de. Então, muito zelinho, 226 barra 2014, dígitos 14. É, alguma divergência? Então, por, é, por 90 dias, a partir de 27 de setembro. Exato. Presidente. Então, o Conselho, por unanimidade, decidiu pela prorrogação nos termos do voto é, da, da proposição do relator. Pois é, não. O PAD 207-2018-01. Por 90 dias, a contar de 12 de setembro de 2018. Alguma divergência? Então, por unanimidade, prorrogação de prazo por 90 dias, nos termos propostos pelo relator. Senhor Presidente, só um pouco extemporâneo, mas só eu gostaria de solicitar retirar de pauta dois itens: pois 43 não. e 44, por favor. 43 e 44. 43 e 44. E 44. É, 43 e 44 é, é, adiados né? ou retirados retirado, de pauta? Retirados, retirados. Então, 43 e 44, retirados de pauta por indicação do relator. Anotaram aí, né? Mais algum pedido de prorrogação de PAD? É, indago do ilustre corregedor nacional, doutor Orlando Rochadel, se tem alguma prorrogação de sindicância a ser feita? Não, senhor presidente. Há alguma proposição a ser feita? Indago dos ilustres conselheiros se tem sim, alguma sim, proposição. Pois não, doutor Leonardo? É, apresento nessa oportunidade proposta de recomendação que dispõe sobre a não intervenção do Ministério Público nos contratos particulares firmados entre advogados e seus constituintes, quando não houver demonstração de interesse de incapazes ou interesse público e social. É, gostaria de ler brevemente a justificação, presidente. Pois não. É, essa é uma proposta apresentada em conjunto por mim e pelo conselheiro Eric Venâncio. Traça de proposta de recomendação que busca conferir ao Ministério Público uma atuação otimizada, evitando inter intervenção indevida do parque. Em avências particulares, quando não houver demonstração de interesse de incapaz, interesse público ou social. A presente proposição justifica-se em razão do tema discutido no julgamento do recurso interno na reclamação disciplinar número 10090 de 2017, ocorrido na 14a é, 14 sessão ordinária desse conselho, cujo relator foi o conselheiro Gustavo Rocha. De acordo com o recorrente, aquele procedimento, naquele procedimento, membro do MP do Paraná instaurou um inquérito civil com a finalidade de apurar possível ilegalidade em cláusulas inseridas em contratos de prestação de serviços advocatícios, em evidente violação à competência exclusiva da Ordem dos Advogados do Brasil, ao adentrar em questões contratuais entre cliente e advogado que configuraria infração disciplinar. Esse caso é emblemático e representa apenas um dentre tantos outros diversos ocorridos no país. Conforme relatos que chegaram ao conhecimento dos proponentes, pelo advogado e conselheiro federal do Advogado do Brasil, doutor Flávio Pancieri. assim, nada obstante o entendimento adotado naquele recurso interno, o certo é que membros do Parque não devem deflagrar investigações acerca de cláusulas em contratos privados de prestação de serviços advocatícios, excetuando -se os casos em que a lei autoriza a atuação ministerial, como no caso envolvendo interesses incapazes, interesses difusos coletivos, indisponíveis e na defesa do patrimônio público, dentre outros. Dessa forma, a presente proposta de recomendação, para além de reafirmar as atribuições constitucionais do Ministério Público, visa ainda a preservação da autonomia e dignidade dos profissionais advogados, que têm plena liberdade para estipular cláusulas do contrato da prestação de serviço entre ele e seu constituinte. O Ministério Público, como se sabe, é a instituição essencial à defesa da ordem jurídica e que tem estatura constitucional, mas a sua intervenção judicial e extrajudicial não se dá de modo aleatório. Diversos diplomas legais prevê a necessidade de participação do MP em processos judiciais e extrajudiciais, tendo em vista sempre a espécie do direito a ser tutelado. Entretanto, quando se fala de contrato e prestação de serviços advocatícios, está se falando de uma espécie de negócio jurídico. E, no ponto, o Código Civil, movido pelo princípio da autonomia dos interesses privados, estabeleceu importante regra quanto aos sujeitos legitimados para intervir. Nas relações contratuais, mesmo nos casos de nulidades. Trata-se do artigo 168, que assim reza: as nulidades dos artigos antecedentes podem ser alegadas por qualquer interessado ou pelo Ministério Público quando lhe couber intervir. Alguns, alguns diplomas legais visando tutelar a esfera jurídica de alguns previam a necessidade de intervenção do MP, exemplificada. exemplificada Efetivamente, menciona-se a participação do MP em casos envolvendo interesses incapazes, previsto no artigo 178 do CPC. A legitimidade do parque para intervir em casos envolvendo direitos difusos e coletivos, como no Código de Defesa do Consumidor, que previu um microsistema jurídico demais direitos individuais indisponíveis previstos no próprio Código Civil. No caso em que há direitos direitos ou interesses de incapazes, o interesse público ou social, a intervenção do parque é incontroversa e recomendável, pois está prevista em lei. Porém, é duvidoso e inconveniente, na ótica do proponente, a intervenção de ofício de membro do Ministério Público em contratos particulares regidos por lei específica, Estatuto da Advocacia da Ordem dos Advogados do Brasil, Lei 8.906, de 94, pois não autorização legal para tal interferência. Registe ainda que as relações entre advogados e seus constituintes não são regidas pelas disposições da codificação consumerista. Nesse sentido, há entendimento jurisprudencial pacificado no sentido da inaplicabilidade do Código de Defesa do Consumidor nos contratos de prestação de serviços advocatícios. E mais ainda, e mais, ainda que se observe nos contratos de prestação de serviço advocatícios cláusula estabelecendo que honorários advocatícios incidirão sobre parcela que futuramente vier a ser deferida a seu cliente, é discutível a intervenção do Ministério Público em tais pactos, pois, ainda que premido da necessidade de ingressar em juízo com a sua pretensão, os seus constituintes têm sempre a opção de buscar a defensoria pública. Dessa forma, não há em alguns casos, a legitimidade do parquet para intervir nas relações contratuais, uma vez que as partes buscam os profissionais advogados de forma voluntária, preferindo constituir advogado próprio. Exatamente nesse sentido, a decisão do Tribunal TJ de Goiás, Goiás, nos autos do processo 22812 de 2012, cujo relator foi o desembargador Adolfo Teodoro Neto. Há precedentes também no Tribunal de Justiça do Estado de Goiás, no sentido de que não cabe, cabe ao Ministério Público o controle sobre a cobrança de honorários advocatícios em ações previdenciárias. Isso porque o, fa, é, porque o fato de serem, por vezes, pessoas hipossuficientes, principalmente idosos, não afasta a capacidade de realizar negócios jurídicos. Pela relevância do, do precedente firmado pela, pelo TJ Goiás no agravo de instrumento é, número. 17.205.2016, para a proposição em comento, cito o trecho, já deixo de citar é, o trecho da citação <laughs> jurisprudencial. Por fim, né, trago a colação e entendimento sedimentado do STJ, também decisão do STJ no mesmo sentido. Assim, a proposição para além de não interferir na independência funcional dos membros do MP, pois almeja-se que o órgão atue na defesa dos direitos individuais e coletivos indisponíveis, deixando de intervir de ofício em contratos particulares de pressão de serviços advocatícios. Feitas essas considerações, submeto a presente proposta de recomendação ao Egrégio Plenário, para que delibere a respeito do tema ora apresentado, ressaltando a sua importância para a maior eficiência das atividades exercidas pelos membros do Ministério Público Brasileiro nessa área. É a proposição, Excelência. É, lida a proposição e sua fundamentação é, nos termos regimentais é, determina o seu processamento mais alguma proposição bom então é, eu trago para conhecimento do plenário é, uma o memorando 10 de 2018, é, subscrito pelo ilustre conselheiro Eric Venâncio Lima do Nascimento, onde faz chegar a conhecimento da presidente é, erro material é, na resolução 189 de 18 de junho de 2018. É, na comunicação, é, Sua Excelência é, aponta que a resolução é, sofreu. É, a partir do debate em plenário, alteração na sua redação original, sofreu acréscimo, e a versão publicada não contemplou esse acréscimo. Esse fato já tinha sido, inclusive, comunicado é, em sessão anterior, na sessão da 13a sessão. E ele então traz e eu vou fazer a leitura da redação correta é, para a resolução 189 de 18 de junho. O, parágrafo segundo no seu, é, o artigo 2, no seu parágrafo 4, é, teve a seguinte redação aprovada: Poderão ser criados mecanismos de triagem, autuação, seleção e tratamento das notícias de fato, com vistas a favorecer a tramitação futura de procedimentos decorrentes, consoante critérios para racionalização de recursos e máxima efetividade e resolutividade da atuação finalística. Observadas as diretrizes do planejamento estratégico de cada ramo do Ministério Público. Também é, a inclusão do parágrafo 5 do artigo 4, com a seguinte redação: A notícia de fato também poderá ser arquivada quando seu objeto puder ser solucionado em atuação mais ampla e mais resolutiva, mediante ações, projetos e programas alinhados ao planejamento estratégico de cada ramo. Com vistas à concretização da unidade institucional. Lida em plenário, consulto se há alguma divergência. É, não havendo divergência é, e feita a leitura, é, determino a republicação da resolução 189, corrigindo o erro material constante da publicação anterior. É, agora, para. Julgamento em bloco. Meu papelzinho? Meu papelzinho. Não. Ah, não. Pode ser feito os comunicados. Pois não Doutor Orlando Rochadel, com a palavra para comunicados. Senhor Presidente, senhores conselheiros, inicialmente pedir a Deus que nos abençoe a todos e que nós possamos ser instrumentos da justiça no dia de hoje. Cumprimentar a doutora Sandra cumprimentar também o doutor aqui, Nedes. É tão, tão raro ter a oportunidade de me dirigir ao doutor Nedes em público, mas quero aqui reconhecer o excepcional trabalho feito pelo doutor Nedes nesse período em que está aí atuando no CNMP. Minha admiração e meu respeito por vossa excelência. Também peço autorização para reiterar os cumprimentos ao nosso eterno decano, doutor Duarte, à equipe da Corregedoria, ao nosso Rinaldo, que está aqui presente, todos os membros, ao doutor Mafan, ao doutor Lucas, da, da, da Associação do Alagoas, doutor Roubalinho e ao doutor Ângelo. Senhor Presidente, comunicar que hoje e amanhã, 25 e 26 de setembro, realizaremos correção nos órgãos de controle do Ministério Público do Trabalho. A equipe é composta pelo Procurador de Justiça do Ministério Público do Paraná, doutor Arion Rolim, e pelo promotor de justiça do Distrito Federal e Territórios, e membro auxiliar da Corregedoria Nacional, doutor Fabiano Mendes Rocha. Aproveitar também, senhor presidente, para parabenizar a presidente, a secretária, doutor Adriana e doutor Wesley pelo brilhante evento que aconteceu na semana passada e também doutor Cacheta, presidente da Comissão de Planejamento Estratégico, com muitas palestras, lançamento de livros, dizer que, em parceria com a Secretaria de Ação Estratégica do Conselho Nacional do Ministério Público, entre os dias 11 e 12 de setembro, foi realizado pela Corregedoria Nacional o Seminário Corregedorias e os Novos Desafios do Ministério Público Brasileiro. Mas não foi só a Corregedoria Nacional que esteve lá presente, razão pela qual eu quero parabenizar todos os organizadores e, particularmente, o Dr. Cacheta, pelo brilhante é, é, evento, prêmio CNMP, como sempre, Entusiasmando a todos, membros do Brasil, todos que foram premiados, um momento de muita emoção e de muita alegria. É nos um comunicados, senhor presidente. Senhor presidente. Pois não, doutora Sandra. Só aproveitando, senhores conselheiros, senhor presidente, senhor secretário, senhores promotores, procuradores, advogados aqui presentes, só aproveitando o ensejo, eu integrei a comissão de julgamento com muita honra, representando a ordem, e não estava na solenidade. É, de entrega do prêmio, mas quero dizer do, do do empenho que a gente teve, todos os membros da comissão, em avaliar aqueles 640 trabalhos, ir selecionando por temas e no final. A cada um dos membros jogadores foi atribuído uma, cerca de 70 trabalhos. Né? Então, quero dizer da minha honra de ter participado desse trabalho junto com o, o conselheiro Sebastião Cacheta e dizer também que assisti, eu não pude estar presente, mas assisti a transmissão, foi muito bacana. Parabéns, conselheiro. Obrigada, presidente. Nós aqui agradecemos, doutor Senhor presidente, senhores conselheiros, embora o regimento é, fale. Sobre o vencimento eh, dos mandatos dos conselheiros nas comissões, que a eleição se dará eh, na sessão subsequente, eh, eu indago os conselheiros se não seria importante, para evitar um, um lapso aí temporal, os conselheiros que presidem comissões que vencem agora os mandatos, eh, se seria já importante, já fazemos a votação aqui. Acredito que não haverá eh, qualquer divergência para já sermos eleitos para o próximo ano. D doutor não. Fábio estica é sobre isso? Não, não. não. Pois não. Doutor... Só para dizer que, Vai. da minha parte, nada ou pouco podemos fazer. Também eu acompanho que... a proposição. É, há a relação é, de cada qual, para que eu possa, portanto, anunciar o que é que estaremos é, eu vou só, então... Cada conselheiro pode falar a sua comissão, né? É, há alguns... pediria, então, que a secretaria, Cada conselheiro fizesse referência e a secretaria Sim. dos que não estão aqui agora e, eventualmente, presidam a comissão. Conselheiro é, Dermeval, a sua. É, comissão do Sistema Carcerário, Controle Externo, controle externo da Atividade Policial e Segurança Pública. É, doutor Bandeira... Meu mandato, felizmente, ainda continua, presidente, por mais uh, alguns meses. Mas, de toda forma, eu sou atualmente presidente da Comissão de Saúde. Que não está com o mandato... É, como ela momento. foi como ela foi posteriormente, Obrigado. meu mandato ainda é um pouco mais extenso que dos demais membros. Perfeito. Dr. Eric. Ouvidoria, presidente. E também gostaria de mencionar, uma vez que o conselheiro Luciano Maia é, está em viagem ao exterior, que também pediu que fosse feita a sua recondução nessa oportunidade na Enasp. Enasp. é... é... Estratégia Nacional de Segurança, segurança pública. pública. E a Comissão de Meio Ambiente que ele preside? Não venceu, Não venceu. Não venceu ainda. Doutor Leonardo? É, minha comissão é a Comissão da Infância e Juventude, presidente. O, e o mandato? É, eu tenho a impressão que o meu mandato é dois anos, mas eu mandei a assessoria verificar agora aí, que eu fiquei. Hum. Todo esse ano. ano. Então. Presidente, uma é. um sugestão de encaminhamento. Talvez fosse melhor a Secretaria verificar uh, todas as comissões e fazer, fazendo a leitura e a votação é. em Globo. Então, é, A minha, a que... minha não... é dois anos. Já não tem. É. dois anos. Foi... Só... Então, eu tinha sugerido exatamente isso antes, e para evitar que ficássemos com essas essas dúvidas aqui. Assim. Então, a secretaria vai fazer esse levantamento e eu trarei logo em seguida aqui. Mas eu, eu também gostaria de fazer referência, como a doutora Sandra e o doutor é, Orlando Rochadel fizeram, a a solenidade de entrega do do prêmio CNMP, é, que foi muito prestigiado pelos conselheiros aqui presentes é, e pelos procuradores gerais de justiça, pelos procuradores gerais é, do, do Ministério Público da União, Ministério Público é, Militar, do Trabalho, com vários prêmios que todos ganharam. E é um grande incentivo, é um momento de, de conhecer boas práticas, bons projetos e disseminar. É um, é um esforço edificante de dar a conhecer trabalhos que são realizados em algumas unidades dos ministérios públicos e fazer com que possam ganhar visibilidade nacional e ter um, um, a, po, a possibilidade de inspirar outros a fazerem ou igual, replicando, ou a partir do que são inspirados, algo é, que seja também transformador. Então, eu cumprimento o doutor Sebastião Cacheta, que nessa área do planejamento estratégico é um bastião do avanço institucional. É, ele sabe ser Bastião. É, o doutor Caxita sabe ser Bastião. Dr. Caxita. Senhor, é, Senhor presidente, senhora Presidenta o Conselho da Ordem, seu Corregedor, eminentes colegas conselheiros, também quero aqui cumprimentar especialmente o nosso amigo Nedens né, e subscrever é, a manifestação quanto ao trabalho dele. Cumprimentar a todos os presentes aqui, que já foram nominados, e, se me permite, um cumprimento especial aos colegas do Ministério do Público do Trabalho, nosso presidente aqui da Associação Nacional dos Procuradores de Trabalho, doutor Anjo Fabiano, nosso secretário de Relações Nacionais, doutor Alessandro Santos Miranda, doutor César Cruz, da Corregedoria, doutor Afonso. Eu quero, seu presidente, em nome da Comissão de Planejamento Estratégico, agradecer as aos elogios aqui que foram dirigidos ao trabalho do, da premiação do prêmio CNMP e dizer que na verdade esse é um, é uma realização que não é só da Comissão do Planejamento Estratégico então eu quero aqui dizer que os é, elogios e os reconhecimentos também são extensivos devem ser à Presidência, à Secretaria Geral. É, em especial, a Secretaria de, Gera de Gestão Estratégica. É, agradecer a todos eles pelo empenho, a Comissão de Planejamento Estratégico, pelos membros auxiliares, eu a Ana Lara, a doutora Carlos Eduardo, e também a todos os servidores da Comissão de Planejamento Estratégico. É um trabalho realmente é, importante que Vossa Excelência bem resumiu, e eu não vou repetir. Para a gente ganhar em tempo. E agradecer e fazer apenas esse registro de que é um trabalho deste Conselho, na verdade, é o cumprimento de um mandato deste Plenário. Então, esse reconhecimento é importante, porque é um reconhecimento para o Ministério Público brasileiro. Muito obrigado, doutor Cacheta. É... Doutor Luciano. Pois não. Eu queria é, aproveitar essa parte das comunicações para agradecer aos conselheiros é, Fábio Estica, Lauro Nogueira, é, conselheiro Sebastião Cacheta. É, que estiveram é, comigo ali em Goiás, em Goiânia, é, visitando, visitando estabelecimentos prisionais e conhecendo projetos é, importantes na ressocialização de presos do semiaberto. Conhecemos dois projetos é, em parceria lá com um órgão do meio ambiente da Prefeitura Municipal, é, que coordena o trabalho de presos tanto em parques da cidade quanto em cemitérios. E cerca de 300 presos é, em seis meses, só duas reincidências. Então, presos que cometeram crimes com violência, grave ameaça. Então, conhecemos também é, a unidade que foi praticamente quase desativada, onde aconteceu um conflito no início do ano, com mortes. E vimos como o Ministério Público do Estado de Goiás está lidando com a situação. E logo mais, em sessões. É, em uma sessão futura, nós vamos estar aqui apresentando o um relatório dessa visita. Esse trabalho da Comissão Carcerária tem tido o apoio é, da presidência do Conselho Nacional do Ministério Público, dos conselheiros que integram a comissão, e vários dos conselheiros estavam em outro evento em Belo Horizonte e também em Pernambuco, não puderam estar presentes, mas sempre estão presentes, é, e tem sido um trabalho muito importante aqui para o Conselho Nacional. Eu agradeço o apoio do conselho. Quero também registrar que no dia de ontem estivemos ali no Ministério Público Federal em São Paulo. Com o conselheiro Silvia Morim, com o conselheiro Laura Nogueira, em um evento sobre o acordo de não persecução penal realizado pelo Ministério Público Federal em parceria com a escola do MPU, é, com debates muito bons, é, com destaque para o trabalho da Segunda Câmara do MPF com relação ao acordo de não persecução penal. Os dados apresentados foram muito importantes para que o Conselho tomasse conhecimento do que está acontecendo e é, os outros conselheiros também poderão falar sobre isso e dos eventos que participei até agora foram um dos melhores sobre a coisa de não persecução penal. Então tivemos ali é, profissionais da advocacia, do Ministério Público, é, acadêmicos é, e também profissionais que lidam com a atividade criminal no dia a dia, que debateram, é, os aspectos positivos e negativos, que é isso que faz com que um instituto como esse possa ser aprimorado, que foi uma das grandes iniciativas aqui do Conselho Nacional do Ministério Público, embora as críticas é, estejam aí com relação a vários dos seus aspectos, mas é, o debate proporcionado pelo MPF foi de grande valia ali para é, que esse instituto possa ser aprimorado a cada dia aqui por parte do Conselho Nacional e também futuramente pelo legislador. É, eram os destaques que eu queria apresentar, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, vossa excelência. Doutor Fábio Sticke. Presidente, senhores conselheiros, senhores procuradores-gerais, doutores de Justiça, presente é, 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 à essa presença da associação, <laughs> <a> associação. <coughs> o senhor presidente só para fazer um breve registro é, na data de hoje, é, essa composição do Conselho Nacional completa seu primeiro ano de aniversário, né? então só para fazer esse registro de que é, há um ano estamos aqui é, em conjunto tentando prestar o um melhor é, é, é. serviço ao Ministério Público, né? Damos parabéns a todos os os colegas, especialmente os que entraram nessa, é, é, pela primeira vez, essa composição, ainda tem mais um ou três anos de mandato. Espero que todos tenham três anos de mandato. E, e compartilhar essa, essa felicidade da, da, da convivência com os senhores. Doutor Silvio. Senhor, obrigado, senhor presidente. Bom. É... Não vou puxar os parabéns para você, acho que até nem seria apropriado, mas vou dizer o seguinte: agradecer ao conselheiro Dermeval pela menção e dizer também, senhor presidente, que e aos conselheiros e aos presentes que nos ouvem aqui e a Lures, que o CNMP também foi, foi é, é, apoiador, esteve lá presente. Estivemos, presente, não somente como conselheiro, mas também apoiando o evento e agradecer também nesse aspecto a presidência que permitiu que isso acontecesse pela Comissão Especial de Enfrentamento à Corrupção também. Então, muito obrigado, realmente o evento foi muito importante. Façamos outros é, para avaliar esse instituto e torná-lo concreto, cada vez mais concreto. Obrigado, Presidente. Doutor Marcelo. Só é, então, para primeiro crescer cumprimentar aqui todo esse plenário por esse um ano, dizer da satisfação de estar aqui com esses colegas, com vossa excelência na presidência, é né, hoje tendo aqui o Néds que é a história viva, né? Não vou dizer para histórico, porque o é uma história viva já disse, já disse, já disse conselho. desse conselho, tá? E claro na esperança que hoje com a data comemorativa o bife do almoço seja mais, mais consistente, mas dizer, dizer a felicidade de estar aqui convivendo com os colegas e chica, principalmente, que a gente acompanhava já do CNPG, Cacheta, que te acompanhava desde a primeira sessão do Conselho, ali do outro lado né, da tribuna. Toda então, a satisfação da alegria de estar podendo participar aqui hoje dessa data. E segundo plano, apenas para encerrar, é, tivemos a oportunidade de é, participarmos, eu, doutora Ciore, da abertura do encontro dos memoriais em Pernambuco, Recife, e ver o fruto que está gerando. Isso começou com o doutor Duarte, ainda na gestão anterior e. Hoje conta com total apoio também da atual gestão, isso lá foi lembrado, por conta do Diálogo Cidadão, 30 anos da Constituição, isso foi, inclusive, mencionado quando do evento, de ver o ramo do Ministério Público do Estado, que é tão importante para a história do Brasil, engajado e, mais do que isso, assim, empolgado com a história do Ministério Público e disposto a divulgá-la, a trazê-la, fazendo contatos com o Arquivo Nacional, o Arquivo Estadual, no caso, inclusive, com uma ata. De posse dos membros de 1880 e poucos, né, que conseguiram junto ao Tribunal de Justiça. É sempre uma satisfação ver que esse trabalho de história está indo e lá foi registrado, inclusive, o apoio dado pela presidência nessa atual, atual gestão. Muito obrigado. Mais alguém quer fazer um pronunciamento? É, é, eu, eu, eu quero também me associar. A celebração de um ano de mandato é um colegiado tem essa beleza de trazer as contribuições diferentes, as experiências de cada qual, as histórias de vida, os lugares, os afetos é, e converter isso na construção de uma vontade comum são colegas como o Dr. Fábio Stica de Roraima, Dr. Eric também lá do Acre da região norte, temos os Nordestinos uma bancada ampla aqui o Dr. Corregedor Nacional do Sergipe, é, tem o Dr. Leonardo e Dr. Bandeira é, unidos no Conselho, embora adversários nas lides estudantis da Faculdade de Direito do Recife na FDR, né? a interativa e contestação, quer dizer, e quando eles conseguem aqui assim, eles até gostariam de nem fazer chegar lá que eles estão de acordo, porque é interativa e contestação. Não publicize isso não, presidente, por favor, porque senão as minhas é. bases vão dar contestação. de é. lado é. na é. bancada. O jeito elegante do doutor Dermeval, aqui da, do Distrito Federal e dessa. de Goiás, doutor, aliás, de Goiás, o doutor Lauro, também uma figura muito. Elegante a vibração do Dr. Cacheta, a diplomacia do Dr. Marcelo weizsäcker né? o Presidente com esse jeito, o Corregedor Nacional com esse jeito, é sempre muito afetuoso de dirigir-se a, a todo mundo. Dr. Gustavo é, Rocha, que é uma rocha onde está, né? agora está auxiliando é, o Presidente do Supremo no exercício do cargo de, da Chefe do, do Executivo. Luciano Maia, o novo o moço, o cabeludo, o juiz, né? figura extraordinária, né? É, então, acho que faltou. É o doutor Walter né que também já tem uma larga experiência. E todos aqui tendo a presença da doutora Sandra Krieger. Então, é um, é um privilégio para esse conselho, é uma, é uma imensa alegria, especialmente esse esforço de construção dessa unidade na pluralidade. E, doutor Silvio que é o, o do Ministério Público Federal, um amigo muito querido, com tanta experiência e também, é, com tantos lugares que ele andou, ele, eu direi que ele é nacional e não de um lugar só. Então, quero saudar a todos, acho que não esqueci ninguém nessa, nessa referência. E, e doutor Nedens, doutor Nedens é secretaria aqui, é secretaria em momentos sempre de muita lucidez, a sua presença tranquila. É um privilégio. Anuncio agora, portanto, para julgamento em bloco é, os seguintes processos de recurso interno. O processo 88 ELO, é o 791-2017-88, conselheiro Lauro Nogueira. É uma reclamação disciplinar. É, no voto do relator, ele nega provimento. É, o 93 ELO, é o 583-2018-60, conselheiro Silvio Amorim. Também uma reclamação disciplinar, ele nega provimento. É, são recursos internos em reclamação disciplinar. O 107 Elo é o 457-2018, 05. O conselheiro Fábio Estica. É, Ministério Público do Trabalho no Paraná, um Inquérito Civil. É porque essa não está atualizada. Está atualizada essa aqui. Ó. Ah, desculpe. Mas está certo, só pulou o número ah, Pois 90. não, Pois não, voltaria a ele. É, negativa de comparecimento de advogado em audiência, prejuízo à defesa. Não conheceu é, o processo 91 Elo 438-2018-70 do conselheiro Sebastião Cacheta. É uma reclamação disciplinar é, em desfavor de membros do Ministério Público do Ceará. Negou provimento. É, agora são embargos de declaração. Processo 99 Elo. É o processo 1141 de 2017, traço 69, conselheiro Lauro Nogueira. O Ministério Público do, é, do Piauí, é, deferimento de, de, de permuta, suposta burlar os critérios de movimentação na carreira, negou o provimento aos embargos de declaração. Processo 101, elo. É, processo 17, barra 2018, 85, do conselheiro Fábio Estica. Uma reclamação disciplinar em desfavor de membro do Ministério Público do Estado do Maranhão, negado provimento aos embargos de declaração. E, finalmente, o processo 106 ELO, é o 349-2018-32, conselheiro Luiz Fernando Bandeira, Ministério Público do Estado de São Paulo, promoção de arquivamento, diversas denúncias protocoladas, negou provimento aos embargos de declaração. Presidente, só, desculpa, eu só cometi aqui um equívoco. Eu só, quando corrigi, que nas comemorações, eu falei do doutor Nélio, mas também gostaria de secundar as homenagens à doutora Adriana, que sempre trabalhou e não carregou muito dessa casa aqui junto com ela. Obrigado. É verdade, também me associo, doutora Adriana, que por razões de acompanhamento pessoal da família, não está podendo estar aqui hoje. Ele tirou licença para acompanhar a mãe. Agora somos os. Se, senhor presidente, pois não. É, nos termos regimentais, senhor presidente, eu tenho a questão de ordem a suscitar ao plenário. Isso, isso. É, no, pois não. Questão de ordem. Suscito a presente questão de ordem para que esse colegiado delibere, à luz do arranjo de competências engendrado pela Constituição da República, pela Lei de Diretrizes Orçamentárias e pelo regimento interno do Conselho Nacional do Ministério Público, acerca da necessidade de imediata autuação de processo de anteprojeto de lei no âmbito desta corte para apreciação do plenário nessa assentada, acerca da proposta de orçamento do Ministério Público da União. De modo a observar o prazo estabelecido no artigo 26 Parágrafo 1 da LDO, da LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias, qual seja, 28 de setembro de 2018. Esta manifestação encontra respaldo no artigo 23, inciso 8, do Regimento Interno do Conselho Nacional do Ministério Público, o qual reconhece aos conselheiros deste Conselho o direito de aspas. Requerer a inclusão na ordem dos trabalhos de assunto que considere sujeito à deliberação do plenário ou das comissões e propor ao presidente do Conselho a realização de sessões extraordinárias. Fecho aspas. A propósito, transcrevo normas regimentais que dão arrimo à a vertente questão de ordem. Primeiro, o artigo 7, aspas. As sessões plenárias serão ordinárias e extraordinárias. Parágrafo 4. Em caso de reconhecida e inadiável necessidade, mediante a aprovação da maioria dos, dos, dos conselheiros presentes, poderá ser incluído assuntos que não se encontram escritos na pauta da sessão. Artigo 12. Além de outras competências que lhe sejam conferidas por lei ou por este regimento compete ao presidente do Conselho, subme, inciso 7, submeter ao plenário as questões de ordem suscitadas. Artigo 23, o conselheiro tem os seguintes direitos: inciso 8, requerer a inclusão na ordem dos trabalhos de assunto que considere sujeito à de, deliberação do plenário ou das comissões. E propor ao presidente do Conselho a realização de sessões extraordinárias. Fecho aspas. Pois bem, a Constituição da República, com os acréscimos promovidos pela Emenda Constitucional 45 de 2004, instituiu este órgão de controle e a ele conferiu relevantes competências para o controle administrativo e financeiro dos órgãos do Ministério Público. Consoante se depreende do seu regramento constitucional, e, em especial o parágrafo 2, que diz: compete ao Conselho Nacional do Ministério Público o controle da atuação administrativa e financeira do Ministério Público e do cumprimento dos deveres funcionais de seus membros, cabendo-lhe um zelar pela autonomia funcional e administrativa do Ministério Público podendo expedir atos regulamentares no âmbito de sua competência ou recomendar providências; dois, zelar pela, pela observância do artigo 37 e apreciar de ofício ou mediante provocação a legalidade dos atos administrativos praticados por membro ou órgãos do Ministério Público da União e dos Estados, podendo desconstituí-los, revê-los ou fixar prazos para que se adotem as providências necessárias ao exato cumprimento da lei sem prejuízo da competência dos tribunais de contas fecho aspas desdensificando aquele comando consonal e regulamentando no plano legal a competência do controle financeiro deste conselho nacional a lei de diretrizes orçamentárias exige que a proposta orçamentária do ministério público da união seja objeto de parecer desta Corte Administrativa e fixa o prazo para tanto, 28 de setembro de 2018. Nesse sentido, a Lei 13.707, de 2018, Lei de Diretrizes Orçamentárias para 2019, em seu artigo 26, parágrafo primeiro, traz as seguintes disposições, aspas, artigo 26, o órgão do poder, os órgãos do Poder Legislativo e Judiciário do Ministério Público da União e da Defensoria da União, encaminharão à Secretaria de Orçamento Federal, do Ministério do Planejamento, Orçamento e Gestão, por meio do Sistema Integrado de Planejamento e Orçamento, (Siop), até 15 de agosto de 2018, suas propostas orçamentárias para fins de consolidação do projeto de lei orçamentária de 2019. Observadas as disposições desta lei. Parágrafo 1 as propostas orçamentárias dos órgãos do Poder Judiciário e do Ministério Público da União, encaminhadas nos termos do CAPUT, deverão ser objeto de parecer do Conselho Nacional de Justiça e do Conselho Nacional do Ministério Público, de que trata os artigos 103B e 130A da Constituição, respectivamente, a ser encaminhada à comissão mista a que se refere o parágrafo 1 do artigo 166 da Constituição, até 28 de setembro de 2018, com cópia para a Secretaria de Orçamento Federal do Ministério Público, do Ministério do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão, fecho aspas. Nada obstante, apesar da expressa previsão legal até a presente data não se tem notícia de que tenha sido encaminhada ao Conselho Nacional do Ministério Público a proposta orçamentária do Ministério Público da União, com vista à elaboração do parecer a que se refere à Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2019. Acresça-se, por oportuno, que a portaria PRESI 58 2018, que instituiu o calendário de sessões CNMP para o segundo semestre de 2018, prevê que a 15a sessão. Ordinária que ocorre nesta data será a última oportunidade em que este plenário se reunirá ordinariamente antes do término do prazo fixado no citado diploma legal. Tampouco é possível realizar-se, antes de decorrer do prazo legal, sessão extraordinária que requer o prazo mínimo de cinco dias de antecedência para a sua convocação, conforme. O parágrafo 2 do artigo 7 do Regimento Interno, que dispenso a leitura conhecida de todos aqui. Por esta razão, data máxima vênia, entendo que a omissão quanto ao envio da proposta orçamentária do MPU compromete o exercício da competência constitucional de controle financeiro conferida a este Conselho Nacional e o cumprimento da obrigação imposta a esta corte administrativa pelo artigo 26, parágrafo 1 o primeiro, da lei 13707 de 2018 em desrespeito ao princípio da legalidade. Além disso, considerando a iminência do final do prazo legal, também está vulnerado em um aspecto substancial, o direito de os membros do colegiado terem vista de procedimentos que tramitam nesse órgão e expor, consequentemente, o seu voto. Prerrogativas asseguradas no artigo 23, inciso 1 e 9 do Regimento Interno do Conselho Nacional do Ministério Público. A semelhança da disciplina imposta aos membros do Ministério Público lei complementar 75/93, artigo 21 e lei 8625/93, artigo 43, inciso 2, aplicados a todos os conselheiros deste egrégio conselho, por força dos artigos 10 da lei 11372 de 28 de novembro de 2006 e 22, parágrafo segundo do regimento interno desse Conselho Nacional do Ministério Público, Tais prerrogativas são irrenunciáveis, impondo a todos nós o zelo por sua observância. Nesse contexto, embora a proposta orçamentária do MPU não tenha sido encaminhada a este Conselho, ela é pública e está disponível no sítio da Câmara dos, dos Deputados, sendo assim possível suprir a omissão e, desde logo, conhecer dela e emitir o parecer de que trata. O artigo 26, parágrafo 1 da Lei 13.707 de 2018, LDO de 2019. Ressalta aqui, Sr. Presidente, que a é, preocupação deste conselheiro, que eu tenho certeza de todos os demais, é que não é, pare dúvida quanto a este colegiado da sua disposição de cumprir todos os dispositivos legais. E é forte nesses argumentos supra delineados, eu apresento a presente questão de ordem, a apreciação do plenário com o objetivo de garantir o cumprimento do comando disposto no artigo 26, parágrafo 1 da lei 13718. Oportunidade em que se poderá Amplamente discutir todas as questões afetas à situação de elaboração do planejamento, inclusive a preservação necessária da autonomia dos diversos ramos do Ministério, Ministério Público da União e da Escola Superior. E com essas razões, senhor presidente, é que eu apresento a, pres... a presente questão de ordem para que este plenário delibere sobre a necessidade da imediata atuação o Projeto de, ante... de, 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 de processo de anteprojeto de lei no âmbito desse Conselho, bem como para que aprecie nessa assentada, sob pena de descumprir o lei, a, o, o, o dispositivo constante da LDO, a proposta de orçamento do Ministério Público da União, a fim de que este colegiado, em cumprimento ao estabelecido no, pelo artigo 26, parágrafo 1 da Lei 13707 de 2018, LDO de Emita e envie até 28 de setembro de 2018 o parecer sobre a proposta orçamentária do MPU, à Comissão Mista de Orçamento, a que se refere o parágrafo 1 do artigo 166 da Constituição, com cópia para a Secretaria de Orçamento Federal do Ministério Público do Planejamento, Desenvolvimento e Gestão, questão de ordem que submeto a Vossa Excelência. Votando pela aprovação da questão de ordem. É, um... São muitas vezes a maior dificuldade é nós reconhecemos a nossa própria ignorância, mas eu faço isso com a simplicidade de uma criança. Eu sou ignorante nas regras do cotidiano desse Conselho Nacional do Ministério Público e vejo no Regimento Interno, por exemplo, que questão de ordem pode ser proposta pelo relator para trazer ao plenário. Ou um presidente também para trazer o plenário. Então eu queria que Vossa Excelência esclarecesse por que questão de ordem e por que não outra forma, porque eu estou sem entender por que uma questão de ordem. Tem algum projeto, algum processo que Vossa Excelência está relatando e precisa dessa questão de ordem? Porque no regimento interno a questão de ordem para um relator é no artigo 43, para a presidência é no artigo 12, como Vossa Excelência mencionou. Ou então é outra, ou é de outra natureza. Eu queria que Vossa Excelência me esclarecesse porque uma questão de ordem não outro pronunciamento, quer dizer porque teve já o um momento das comunicações, das proposições, das solicitações, quer dizer eu entendo que Vossa Excelência esteja querendo trazer esse assunto ao plenário. Isso é uma coisa, mas eu só não entendo Vossa Excelência querer trazer uma questão de ordem ao plenário. E eu estou sem saber onde é que ela está vinculada, presa a que processo para que Vossa Excelência possa Invocar o 43, por exemplo. Eu confesso a minha ignorância e, portanto, me submeto às luzes de Vossa Excelência. Senhor Presidente, é, os dispositivos regimentais que dão suporte à presente questão de ordem, considerada a situação inusitada é, em que estamos vivenciando, é, tendo em vista que, nos anos passados, sempre a proposta aportou aqui nesse plenário. Antes do prazo fixado na LDO, essa disposição da Lei de Diretrizes Orçamentárias, que fiz referência, ela vem sendo repetida ano a ano e o Conselho Nacional do Ministério Público tem feito a sua manifestação, emitido o seu parecer é, nos termos regimentais. É, e, neste ano, especialmente, a proposta até agora não chegou. Eminente por Conselheiro, conta de, eu, desculpe, me permite eu, eu não tenho isso, dificuldade mas... em saber o que Vossa Excelência pretende. A minha dificuldade é entender por que questão de ordem. Essa, essa tô, dificuldade tô concluindo, Sr. Presidente. É, justamente por essa situação inusitada, é, de necessidade de haver um procedimento aqui, que não foi... É, instaurado por conta de omissão no âmbito da Procuradoria-Geral da República, e considerando que se trata de uma atribuição que é desse colegiado, que é desse plenário, nos termos é, do artigo 23, inciso 7, eu procurei trazer a inclusão na ordem dos trabalhos de hoje. E me parece, presidente, que a situação que mais se amolda é uma situação que não é corriqueira nesse Conselho, é a questão de ordem, uma vez que a gente deveria ter um procedimento administrativo aqui instaurado, e não ocorreu por conta de o não envio de uma proposta é, em descumprimento ao que determina a LDO. E como a LDO ela impõe essa manifestação do plenário, a questão de ordem que eu trago é para que fique registrado que eh, o plenário tomou conhecimento dessa questão e, como coloco, submete a deliberação do plenário para que dela conheça e não passe uma ideia de omissão do próprio plenário ou deste conselheiro a respeito dessa matéria que eh, tem regulamento legal e determinação de uma manifestação do Conselho Nacional do seu Plenário. Então, a forma que encontrei de trazer isso e é que o Peço que submeta ao Plenário. É, presidente. Pois não. É, como é, como disse Vossa Excelência, o Artigo 12 diz que a atribuição e competência da Presidência submeter ao Plenário a questão de ordem. E eu ainda não fiz a adequada compreensão. E essa sessão se estenderá também à tarde. Eu é, pedirei ah, para ter a oportunidade, teremos um intervalo do almoço onde eu poderei fazer essa leitura e adequadamente compreender o tema, e oportunamente submeterei ao plenário e agora continuarei a tramitação regular nas preferências, como estava na pauta já programada. Ou seja, registro que Vossa Excelência fez essa comunicação enquanto questão de ordem, e a questão de ordem tem que ser submetida ao plenário pela presidência, e a presidência não submete de imediato para poder entender melhor a questão. E, portanto, nós daremos continuidade à, à, à programação como previsto. É, quais são aqui? É, Senhor presidente, aqui só para efeito de confirmação, Vossa Excelência trará ainda hoje. Sim, claro, Depois com não, certeza. Muito obrigado. Com certeza. Isso aqui não já foi feito? Não. não bom. Ah, esse aqui. É, são indicações para o chamado SPID. É, o processo 90 ELO é o 259-2018-41, do conselheiro Dermeval Farias. É, o 74 ELO é o 446-2018-7, do conselheiro Érico Venâncio. O 78 ELO é 657-2018-86, também do conselheiro Érico Venâncio. O 75 ELO. 509, 2018, 25, do conselheiro Luiz Fernando Bandeira. O 31 elo, é 752, 2017, 53, do conselheiro Eric Venâncio. É, e os processos de correção são físicos. É, 200. São três físicos, é o 3, o 5 e o 6. É 149, de 2017, traço 45. 151, 2017, é, traço 14, e 5, 2018, traço 17, esses são físicos. E o 110 elo, 5, são 545, 5, 2018, traço 99, e o 546, 2018, traço 42, esses são de, de correções. É, se houver divergência nesses processos que já estão no elo, faz o destaque e se retira do espírito. Presidente, por favor. Eu, eu queria submeter também, se possível, no espírito, o item 2 do físico, que é a visita técnica... Não, é, não, tem, não. Qual, qual? não, é, não. Foi o 75 é, você é, destacou? 75, é, o 75, é. 75, não. Ah, desculpe, eu tinha feito... Ah. É, eu tenho esquecido, V. você tem feito referência, não é? É o 75, só queria é, o, destacar. É, esse, destacar. Sim, sim. Então, presidente, o processo 75, é mencionado, 509-2018, traço 25, é retirado do SPID em razão do destaque do Conselho de Fábio Estica. Não, eu retiro, presidente. Houve um equívoco, não é? Pois não. não. Senhor presidente? Pois não. Também, o item 90, eu faço uma ressalva na emenda do Conselho de Hermeval quanto aos itens 2, 3, 4 e 5 e a fundamentação respectiva. No mérito, eu, eu também concluo como conselheiro. Mas é, tenho essa parcial divergência quanto mim. aos itens 2, 3, 4, 5. Considero apto para julgar, né, mas com essa ressalva de fundamentação e de orientação. No mérito, como eu o disse. O conselheiro Termeval tem conhecimento? Tenho, sim, é, senhor presidente. E com imenso respeito ao conselheiro Silvio Amorim. É, eu mantenho os fundamentos, concordamos no arquivamento e divergimos nos fundamentos. Fico, então, fico é um destaque, ele, portanto, é, mas mantém no elo, é, no, é, no eu, eu, é, eu, eu, eu me encontro apto a julgar dessa forma, fico parcialmente vencido quanto a esses itens, e no mérito, no mérito concordo, mas... Bom, então, é, vamos destacar, vamos traduzir. É, seu, seu, seu este, deixa eu só falar. Senhor presidente, neste caso, já tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez votos com o meu fundamento e com o mérito. Então, é, fica o destaque do voto é, é divergente, divergente do é, conselheiro Silva no tocante ao é fundamento. É isso. Porque um arquivamento vai ser arquivado, é só questão do fundamento que é a divergência. O senhor, o senhor modificou, não foi o fundamento do arquivamento agora, que houve um fundamento de arquivamento... É, Aderiu ao... Aderiu Conselho de é Dermeval, Doutor Silvio, qual é a sua razão de divergência quanto é à fundamentação? É porque, na origem, o arquivamento feito pelo, pelo Corregedor Nacional indicou, é, neste caso... É, que havia a, a, que a Procuradora-Geral da República, ao, ao fazer uma delegação para atuação no Supremo, é, essa atuação também estaria é, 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 obstaculizada pelo CNMP na avaliação da, da atuação. O conselheiro Dermeval supera isso e, no mérito, diz que é caso de aplicação denunciado 6. E eu faço, então, essa ressalva de fundamentação e fico parcialmente vencido quanto a este primeiro aspecto. Que em relação ao qual o Corridor Nacional é, é, aderiu em seguida ao Conselho Dermeval, de e no mérito, é, acho que é caso de aplicação de enunciado 6, efetivamente. Então, é por isso que eu destaco é. e fico parcialmente vencido nos itens 2, 3, 4, 5 da emenda relacionados à fundamentação em seguida. Pois é, eu, eu entendo agora, eu também me associo à, à sua ressalva e chegamos ao mesmo resultado. Então, é... mas ele já votou nesse aqui, né? com o relator. Esse é, sim. Ou seja, é, o item 90 da pauta era no SPID, a proclamação, é, o resultado é o mesmo. Então, conheceu parcialmente o presente recurso, por maioria, conheceu parcialmente o recurso, é, é, vencidos nessa parte, é, nessa parte, não né? Porque não conhecia, né? no... nesse, nesse, é? Vossa Excelência usou dois argumentos para pra, pra, pra afastar o conhecimento, não é isso? Esse primeiro argumento, sim, senhor presidente. Quanto ao primeiro argumento, ficamos vencidos, eu e Vossa Excelência. É. E quanto e, ao segundo, de aplicação e... de anunciado 6, aí aderimos. Conheceu parcialmente vencidos o conselheiro o Silvio e o, o, o presidente. E... É... No mérito, é, é, manteve o arquivamento à unanimidade é, por é, é, dizer respeito à atividade e fim, não configurar infração disciplinar. Esse é o 90, Elo, então está feita a proclamação. Esse é o SPID, né é? O 31, eu tenho uma, uma. A ressalva? Uma ressalva. Pois não. senhor Presidente. Sobre o 31, acompanho bem lançado o bilhão de voto do Conselho Relator. Peço venda, porém, para sugerir pequenos acréscimos para adequar a recomendação à atribuição do Conselho Nacional do Ministério Público com a previsão expressa Conhece. da defesa Conhece. da saúde do trabalhador e da defesa do meio ambiente do trabalho. Eu não sei se o conselheiro é, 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 analisou. Fazendo pequenos acréscimos, são alguns considerando o artigo 3 e 4 e o acréscimo no artigo 6 senhor presidente, relacionado à questão do, do Ministério Público do Trabalho, considerando a lei 8080, 19 de setembro de 1990, esse é o artigo 2 dispõe ser a saúde um direito fundamental do ser humano, devendo o Estado prover as condições indispensáveis ao seu pleno exercício, e em seu artigo 6 inciso 5º, estabelece que está incluído no campo da atuação o Sistema Único de Saúde, a colaboração no, na proteção do meio ambiente, nele compreendido do trabalho, um acréscimo que eu sugiro, e o segundo acréscimo, inclusive do trabalhador, é, no inciso, 3º, o inciso 1 do artigo 3 que fica assim, é só para incluir a questão do trabalhador... Criar unidades especializadas no âmbito da saúde, aí o acréscimo que eu sugiro, inclusive do trabalhador, para poder abranger o Ministério Público do Trabalho, observadas as peculiaridades de cada instituição. E o terceiro acréscimo, a defesa do ambi... no meio ambiente na... e na defesa do meio ambiente do trabalho, a... nas a... atividades de saúde, aí? ficando assim o artigo 4 quarto. Fica criada a estratégia. Perante. Da Semana Nacional de Mobilização do Ministério Público na defesa do acesso e na qualidade de atenção básica e na defesa do meio ambiente, do trabalho, nas é, atividades de saúde, como ação nacional coordenada pela Comissão de Planejamento Estratégico e pela Comissão de Direitos Fundamentais do Conselho Nacional do Ministério Público, CNP a ser executada anualmente. Então é para poder apenas acrescentar essas situações relacionadas ao Ministério Público do Trabalho e ao Ministério e ao meio ambiente também do trabalho. É onde, na proposição de Vossa Excelência, Vossa Excelência propõe acrescentar, né? É uma uma é uma proposição modificativa que acrescenta. O conselheiro Eric todos tomou são, conhecimento. São acréscimos todos, né? Excelência, não teria problema algum em relação às propostas que foram apresentadas pelo conselheiro Sebastião Cacheta. É, apenas em relação à última eu questionaria se houve algum tipo de é, questionamento ao presidente da Comissão de Defesa dos Direitos Fundamentais em relação à inclusão da comissão nessa ação nacional. Já tá, já tá na origem, você... Isso já está no voto, Vossa Excelência. O acréscimo ah, é acréscimo com relação é só... à defesa do meio ambiente de trabalho. Só nas... para a defesa do meio ambiente É, o, o, no mais é o voto de Vossa Excelência. O, o meu acréscimo é em relação à defesa do meio ambiente do trabalho nas atividades de saúde. Vossa Excelência sugere essa Semana Nacional de Mobilização, que também se inclua o meio ambiente do trabalho. Esse é o acréscimo que eu sugiro. Então, são apenas um considerando para trazer a Lei 8.088 em relação à questão da saúde do ah, trabalhador sim, perdão, perdão. e esses acréscimos em relação ao meio ambiente de trabalho. Vossa Excelência incorpora na proposição? Incorporo, sem problema algum, Excelência. Bom, então, em razão do relator ter incorporado a contribuição feita em plenário pelo conselheiro Cacheta, há alguma outra observação que o plenário possa fazer? Então. É, aprovado nos termos do voto do relator, com os acréscimos incorporados em plenário pela contribuição do conselheiro Sebastião Cacheta. É, não tem mais, não? Né? Eu, eu, eu mencionei. Mencionei todas as correções. Mencionei. Perfeitamente. É, então, vamos agora a... Aos processos com preferência por, com sustentação oral. É, eu Eu chamo é, o item 6 presidente, da ordem. Pela ordem, pela ordem presidente. Eu temo que, nesse exato momento, estejamos sem quórum para começar o julgamento. Eu, eu, talvez estejam é, okay, aqui okay, ouvindo. Não, tudo bem, não, tudo bem perfeito, é, perfeito. Não estão sendo vistos, mas estão ouvindo. Então, Portanto, cuidado com o que Processual. dizem, porque eles escutarão. É. O, o processo 6 é o 2109, é, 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 o processo 653 de 2018, traço 61. É, o conselheiro Eric Venâncio, eu convido o doutor Renan Salles Vanderlei para assumir a tribuna. Presidente, eu creio que não está, não é? Ele não está? Eu chamei pensei que ele... Bom, eu então, creio que não. tem a palavra. Vou o fazer senhor. A, a, pela emenda, então, nesse caso. Esse é o... É caso de... é o 94. 94. 94 é, pois não? É, Trata-se de revisão de processo disciplinar, Ministério Público do Espírito Santo... Votação baseada em foro íntimo, não comprovação, consentimento da tese jurídica de, anuense, de ausência de dolo nos votos divergentes e na existência de parcialidade do Conselho Superior em procedência. Trata-se de revisão de processo disciplinar instaurada contra a promotora de justiça, com o fim de revisar processo administrativo que tramitou no âmbito do Ministério Público do Estado do Espírito Santo, culminando na absolvição da representante do MP em decisão final proferida pelo Conselho Superior do Ministério Público do Espírito Santo. Em relação à alegação de que os votos dos membros do Conselho Superior do Ministério Público do Espírito Santo teriam se pautado em critérios de foro íntimo, restou comprovado que os integrantes do Conselho Superior consentiram com a tese jurídica de ausência de dolo na conduta do representante do parque. Os votos orais são revestidos de maior simplicidade em comparação com os votos escritos. Ademais, Caso submetido ao PAD, ao PAD não apresentava maior complexidade, tratava simplesmente de analisar se o conteúdo de um ofício era ofensivo às autoridades destinatárias da mensagem. Casos menos complexos já dispensam naturalmente debates mais intensos, a exemplo do que ocorre no âmbito deste Conselho Nacional. Se havia alguma convicção de que os representantes do, do Conselho Superior do Ministério Público que participaram da não. votação teriam alguma motivação que não estritamente institucional, já deveriam ter sido apresentadas as devidas impugnações por ocasião. Do trâmite do feito disciplinar. Não se logrou demonstrar qualquer irregularidade por ocasião da votação proferida pelo Conselho Superior ou qualquer tipo de interferência externa que pudesse comprometer a imparcialidade do órgão do Ministério Público do Espírito Santo em procedência da revisão. É, proferiu já o voto. Há alguma pela, divergência? Pela emenda, né? Há alguma divergência? Então, o Conselho, à unanimidade, nos termos do voto do relator, julgou improcedente a revisão. É, processo 97 Elo é, 881-2017-79, conselheiro Silvio Amorim. É, doutor Cristiano Rodrigues de Oliveira, recorrente. Conselheiro. Deixa eu tenho a palavra, pois não, presidente. 97. Certo. trata se recurso interno, senhor presidente, senhores conselheiros, senhora representante do AB, senhor secretário-geral, senhoras e senhores. Interposto por Cristiano Rodrigues de Oliveira contra a decisão proferida por esse relator com substanciado em arquivamento monocrático do PCA. É, aqui hora, hora em julgamento. No qual, hora recorrente, questiona a atuação de membros e servidores do MPF e do MP de Sergipe, relacionados ao desligamento do requerente do quadro dos servidores do MP da União. A emenda do arquivamento foi no seguinte sentido. PCA, aposentadoria por invalidez, servidor do MPF, inconformismo, matéria previamente judicializada, súmula do CNMP número 8 de 2018, procedimento extrajudicial no âmbito do MP de Sergipe, impossibilidade de interferência na atividade finalística de membros do MP, enunciado número 6 de 2009, princípio da independência funcional, ausência de legalidade e arquivamento dos autos. Em suas razões, o recorrente alega que a existência prévia de ação judicial não afasta a obrigação do CNMP de promover o devido controle de legalidade. Isso porque, concomitantemente à atuação e antes, inclusive, de haver o ingresso deste especial no plenário, aqui para o CNMP, houve também o ajuizamento de ação judicial, também pelo, pelo, pelo hora requerente. E é por isso, então, que no primeiro momento eu disse que é, é por causa de aplicação da súmula do CNMP número 8, 2018, relacionada à prévia judicialização. Então, em suas razões, o recorrente alega que a existência, de, a existência prévia de ação judicial não afasta a obrigação do CNMP de promover o devido controle de legalidade e defende seu não ser caso de aplicação do enunciado número 6, uma vez que caberia ao Conselho rever atos institucionais flagrantemente legais, tais como o indevido arquivamento liminar de procedimento extrajudicial. Com relação ao enunciado 6 e a atuação do MP de Sergipe, é, relacionada à... A, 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 ao aspecto de, de ter ocorrido a, o, a aposentadoria por, por, por questões de saúde do, do hora requerente e havia então tramitou então no MP de Sergipe um procedimento relacionado a essa questão do ponto de vista do, do Ministério Público do Estado. No mais o requerente reiterou os argumentos expostos à inicial e em barra de declaração formulou os seguintes pedidos em barra de declaração que foram opostos contra a decisão de arquivamento aqui mencionada é, quais foram os pedidos então? Seja recebido o presente recurso interno considerando as seguintes providências. Reavaliação do teor das relevantes petições protocoladas ao longo da tramitação do PCA em epígrafe, é, reanálise do conteúdo dos embargos declaração interpostos, é, haja vista que determinadas alegações específicas de omissão injustificada, contradição, obscuridade e erro material anunciado explicitamente na peça recursal não foram enfrentadas, por este relator, revisão também da, da autoridade oriunda dos quadros do MPF, a posição arbitrária e abusiva do arquivamento monocrático, se compreender de per si a gravidade do caso noticiado, promovendo a reconsideração da decisão proferida, na hipótese de recurso da reconsideração, submissão ao plenário para análise de toda a questão que ora está sendo realizada. É, a oportunidade ao advogado, em virtude da má-fé da alta administração do MPF em adotar defesas ministeriais internas e externas de modo fracionário e manipulativo no caso, inclusive retardando ilegalmente a entrega de documentos essenciais, a apresentação de, motiva de motivações de atos administrativos e tomada de decisões administrativas, é, o provimento do recurso interno, ora submetido a julgamento, é, pelo plenário deste CNMP. De modo que seja determinado pela Corte Colegiado necessário desmembramento do feito em procedimento separado deste PCA para que seja possibilitada a apuração das violações constitucionais, legais e regulamentares perpetradas por membros do MPF e do MP de Sergipe, por insistência na violação ao artigo 5o da Constituição, aos artigos 4, 10 e 39 do CPP, artigos 3o, 4 13 e 15 da resolução do CNMP 181. É... Desde o ato de instauração do procedimento administrativo de investigação criminal de titularidade da MP de Sergipe, devendo servir de instrução do feito desmembrado as peças jurídicas de autoria deste advogado, em que se faz referência ao mencionado PIC, acostadas aos autos eletrônicos do PCA em epígrafe, assim como a integralidade dos autos eletrônicos do PIC ilegal que se encontra em tramitação irregular na primeira vara criminal da comarca de Aracaju cuja disponibilização dependerá de requisição formal do plenário do CNMP à adulta chefia da Procuradoria-Geral de Justiça de Sergipe. Estou lendo aqui os pedidos todos realizados no, no recurso interno. Concessão de medida de liminar para reconsideração do arquivamento, apenas para determinar a imediata interrupção da investigação criminal de natureza genérica é, proposta pelo MP de Sergipe, a pedido implícito do MPF reserva eh, espaço na sessão plenária para a sustentação oral, seja recomendado por, por essa relatoria eh, e, tam, e, a, e com acolhimento do plenário para inclusão após, pra, após incluída a pauta de julgamento. se é admitida a hipótese eventual redistribuição a outro conselheiro que vier inaugurar divergência durante os debates em torno do mérito em plena sessão plenária. E prossegue mencionando artigos constitucionais e legais, Re, eh, reconhecimento pelo relator... Em caso de discordância, observadas as ponderações lançadas no item anterior, que seja admitida a divergência inaugurada por outro conselheiro em sessão plenária. É... Fornecimento pelo CNMP da certidão de atividade jurídica na advocacia, onde deverá constar as postulações com datas feitas por este advogado, assim como registro de sustentação oral nos termos legais providenciada a e também por último previdenciar a imediata retirada da internet do procedimento extrajudicial de titularidade do MP de Sergipe número 11.15.0148 e apensos com temas correlatos, porquanto tais procedimentos de apuração ilícita lista de capacidade civil com matéria da área de saúde nunca poderiam ter sido disponibilizados para acesso na rede de computadores da MP de Sergipe e por isso a interrupção do andamento daquele procedimento foram esses os pedidos do recurso interno. Intimado a ofertar contrarrazões, o MPF defendeu a regularidade dos procedimentos de gestão administrativa. Esses procedimentos de gestão administrativa, eu indico ao plenário, que foram os que conduziram à aposentadoria por questões de saúde do hora requerente, foram conduzidos pela área médica do, do MPF, e por isso, então, houve a defesa pelo MPF da regularidade dos procedimentos de gestão administrativa que resultaram na aposentação do recorrente. E este é o relatório, senhor presidente. Posso então a, a proferir o voto, por pois favor. Não. Obrigado. É, conheço o recurso e o requerente. E aqui faço em primeiro lugar uma, uma, uma memória do que houve de requerimento no pedido inicial do PCA, que acho que é importante de, é, delimitar houve dois pedidos, a invalidação dos atos administrativos ilegais praticados por membros do MPF e do MP de Sergipe e de integrantes da junta médica oficial do MPF na atuação e instrução dos, dos procedimentos administrativos tais. Foram os procedimentos administrativos de ordem médica e aquele tramit, que tramitou, tramitou no MP de Sergipe relacionado à, à questão é, de saúde do requerente e o dois o segundo pedido foi a instauração de processos disciplinares e distribuição dos respectivos procedimentos para a apuração da conduta de membros do MPF e do MP de Sergipe e de analistas de saúde integrantes do quadro funcional do MPU é, todos os demais pedidos formulados tais como a, a providência e aí digo eu tais como a, seja providenciada a imediata a imediata retirada da internet do procedimento judicial Titularizado pelo MP de Sergipe e apensos com temas correlatos, constituem inovação de pedidos em sede recursal. E quanto a esses pedidos todos mencionados, não é, submeto ao plenário sua não admissão. E aí menciono jurisprudência do, do STJ e do STF, de inovação da questão. É, e não conheço, então, de todos os pedidos que desbordam dos limites estabelecidos pela petição que deu causa a este PCA que são exatamente a invalidação dos atos administrativos praticados por membros do MPF, do MP de Sergipe e de integrantes da Junta Médica Oficial e a instaura... que conduziram, enfim, a, a aposentação por, por questão de saúde do requerente e segundo a instauração de devidos processos disciplinares e distribuição de procedimentos aqui relacionados a essas, a essas instituições e pessoas. É, tem se demais. Então é por isso que eu Permaneço nos limites do PCA desde o início, desde o início, desde o início estabelecidos e não conheço dos pedidos que desbordam daqueles inicialmente apresentados. Tem-se ademais que o recorrente pugna pela reforma da decisão de arquivamento exarada nestes autos, sob o argumento de que a existência prévia de ação judicial não afasta a obrigação do CNMP promover o devido controle de legalidade. Faço então recordação da súmula número 8 de 2018, no seguinte, no seguinte teor. Verificada a identidade de objetos e de partes, entre ação previamente ajuizada e posterior procedimento no CNMP, deve o feito ser arquivado. Esse entendimento, então, menciono de onde se originou, até se. Converter em súmula por este plenário, aqui nesta composição ainda, já nesta composição, e, portanto, a resignação do recorrente não merece ser conhecida uma vez que a análise da legalidade do mencionado ato de aposentação constitui matéria que se encontra sob o crivo do Poder Judiciário no bojo da ação anulatória de ato administrativo, número tal, mencionado aqui no, no voto, proposta pelo requerente em 14 de julho de 2017, perante a oitava vara federal daqui da Justiça Federal. A, esta ação foi proposta em 14 de julho, ao passo que o PCA foi, veio a lume dois meses depois, em 18 de setembro, após o requerimento formulado junto a este CNMP, em 15 de setembro. Por isso, então, reconheço a prévia judicialização do tema. O, recor o recorrente argumenta ainda não ser caso de aplicação denunciada número 6, é, que é outro aspecto do voto, uma vez que caberia ao Conselho revê atos institucionais flagrantemente ilegais, tais como indevido arquivamento liminar de procedimento extrajudicial. Quanto a isso, cumpre destacar que o procedimento que tramitou no MP de Sergipe, também aí indicado no voto, e seus apensos foi instaurado na 4 Promotoria de Justiça dos Direitos Cidadãos de Aracaju para apurar suposta prática de comportamentos inadequados do hora requerente, em virtude de transtornos psicológicos e, ou psiquiátricos. Informou o MP de Sergipe que referido procedimento for arquivado por ter entendido o membro respectivo que não havia necessidade de interdição judicial, em virtude de, à época, o requerente estar sob acompanhamento psiquiátrico e psicológico. Ocorre que a revisão dos atos exarados pelo MP, e especificamente da MP de Sergipe, no âmbito de sua atividade finalística, não, enquadra, não se enquadra dentro da competência NMP, tal como estabelecida pela Constituição. E aí, então, eu faço a indicação é, de que é caso de, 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 de ser aplicado o enunciado número 6, de todos aqui conhecido. É, menciono a jurisprudência firme é, por esse por este plenário da aplicação do enunciado. É, e concluo dizendo o seguinte, no item 27A do voto, «ademais, quanto às alegações genéricas de irregularidades na atuação de membros e servidores do MP, não se encontram nos autos elementos que indiquem minimamente seu cometimento e que justifiquem o envio da matéria para apuração disciplinar pela Corregedoria Nacional». Tal e resignação compreensível e até natural diante das circunstâncias pessoais do recorrente, eu faço recordação aqui de que foi efetivamente aposentado após ser analisado pela junta médica do MPF, é, tal e resignação compreensível e até natural diante das circunstâncias pessoais do recorrente, que foi desligado dos quadros servidores do MPU, não pode servir para transformar o CNMP em palco de vendeta. Em resumo, tenho que não devem ser conhecidos os pedidos que inovaram os termos da petição inicial do PCA. E no que diz respeito aos pedidos aptos a conhecimento, penso que deve incidir inicialmente a suma número 8, na medida em que a questão encontra-se judicializada por meio da ação anulatória de ato administrativo, número tal, proposta pelo requerente perante a oitava vara da Justiça Federal, daqui do DF. E, de resto, deve ser aplicado o teor denunciado número 6, na condução do procedimento administrativo que tramitou no MP de Sergipe, Diante do exposto, não conheço do recurso interno quanto às questões que não estavam contidas na inicial e conheço, por outro lado, dos temas alencados desde a origem deste PCA, mas no mérito nego o provimento. É, tem a palavra é, o recorrente Cristiano Rodrigues de Oliveira. É, bom dia, é, participantes da 15 sessão ordinária de 2018 do Conselho Nacional do Ministério Público. Eu tenho tempo limitado para fazer uma abordagem é, ge, ge, generalizante, né, genérica, acerca de várias questões que estão sendo tratadas aqui hoje. É, em primeiro lugar, eu quero deixar claro que o fato deste advogado, advogado com registro profissional deferido pela OBDF, 56. 451, está presente na sustentação oral por si só, já mostra sua plena capacidade, que seria até uma desonra à classe da advocacia se não fosse reconhecido isso. É, em segundo lugar, eu quero tratar acerca da questão né, da apuração de capacidade laboral por parte do Ministério Público Federal, da qual este advogado sustenta reiteradamente que houve fraude. É, durante os anos de 2014, quando houve afastamento, 2015, 2016, até ser obtida a aposentação por invalidez permanente, este requerente aqui, é, por várias ocasiões, chegou a apresentar pedidos à alta administração do MPF da motivação dos afastamentos laborais. E houve, por negativa taxa, silêncio administrativo, é, a negativa de fornecimento dessa motivação. Como é que poderia qualquer pessoa, qualquer servidor público federal desse país, afastado compulsoriamente pela auto-administração de um órgão da Administração Pública Federal, a PF, sem ter acesso à motivação, levar aos médicos assistentes, e aí eu chamo, evoco aqui, a Resolução CFM 1658 de 2002. Que diz que o médico assistente ele tem a prerrogativa de reconhecimento não só de aptidão laboral, como de retorno às atividades laborais e de afastamento também. É, como poderia, então, né, o requerente, sem ter acesso à motivação e à obrigatoriedade dele de apresentar esses médicos que faziam acompanhamento com o paciente, saber as razões pelas quais a junta médica oficial do MPF insistia em manter afastado ou então periciado? Eu quero lembrar a todos vocês que foi através do ofício da JMO MPF 820, de 4 de 11 de 2016, que no dia 17 de 11 de 2016, foi obtido todos os relatórios periciais que não teriam sido entregues na época devida. E, quando se obteve, né, portanto, essa informação falsa, porque esse advogado, na época, não advogado, requereu monitoramento das perícias, já percebendo pelas atas médicas fornecidas afastamento de 90% e 90% sem motivação que tinha algo errado na posição pericial. No entanto, mesmo trazendo a advogada para acompanhar. A perícia, a avaliação pericial, foi negado pelos peritos, que a advogada assistisse apenas como testemunha, também é, solicitou gravação audiovisual para que a perícia fosse monitorada e visse todas as respostas lógicas e racionais que foram fornecidas por este advogado, hoje na época não advogado, mas que já possuía né, certificado de aprovação no exame de ordem desde 2011 e não podia exercer por mera incompatibilidade com a advocacia. Artigo 21. Do PCS atual mantido do PCS anterior, de 2006. É... Diante de tantas irregularidades que foram cometidas, este representante apresentou, então, representação criminal em face dos peritos. Por crime de falsidade ideológica, omissão de informações relevantíssimas, porque depois de posse dos relatórios periciais, foi detectado que todo o acompanhamento feito por mais de um ano com dois médicos assistentes da área de psiquiatria foram completamente omitidos dos relatórios periciais da Junta Médica Oficial do MPF. Inclusive, na ação anulatória, por mim, preparada, subscrita pelo meu tio, procurador da República aposentado, Fabiano de Cristo Cabral Rodrigues, advogado também. É, que assinou a ação, por mim elaborada, a produção do texto. É, no anexo 95 dessa ação estão dispostos todos os relatórios periciais. Eu queria lembrar a todos vocês que corre e tramita, desde 2 de janeiro de 2018, recurso administrativo hierárquico interposto por esse advogado, a adulta procuradora-geral da República, a doutora Raquel Elias Ferreira -Dotti, em que, no anexo 5, são juntados mais de 100 páginas de 2000, dos anos de 2000 é, relatórios é, assistenciais dos anos de 2015, 2016 e 2017, inclusive de especialistas de Brasília. Em que se diz que este advogado não possui nenhuma instabilidade psíquica e que foi vítima de uma fraude. Inclusive, na perícia do dia 13 de junho de 2016, que foi a perícia que me aposentou por invalidez, foi requisitado por doutor Adeto Guedes da Cruz Filho, que os, perito, né, reumatologista, que os meus dois aparelhos celulares fossem desligados e colocados no armário. E durante, no decorrer da perícia, foi me perguntado de questões, inclusive políticas. Se eu tinha sido filiado ao PT, ao PMDB e o PSDB. E eu afirmei que esse tipo de pergunta não era pertinente para alguém que estava sendo avaliado psiquicamente para retornar à atividade laboral. Eis que é, depois da sustentação oral promovida por este advogado, no dia 10 de 10 de 2017, seis dias depois, foi exarado pelo perito. É, denunciado, Adeto Guedes da Cruz Filho, o despacho 60, no âmbito do Ministério Público Federal, da Junta Médica Oficial do MPF, em que ele expressa é, explicitamente que fazer pergunta de cunho político é necessário para a aferição de capacidade laboral. Com relação. É, eu já inst... Acho que já. Apresentei suficientemente né, o tema para haver reconhecimento de que esse cidadão é apto, inclusive vem continuamente fazendo exames que mostram né, que não há nenhum óbice ao exercício de qualquer atividade profissional, inclusive no Detran. Houve substituição da carteira para que fosse incluída a observação que exerce atividade remunerada, e a perita conveniada médica do Detran reconheceu isso, assim como a psicóloga que fez né, do setor público testes. No ano passado, meados do ano passado. Com relação à decisão do doutor Silvio, agora mantida, né, que é, fala que, porque existe o um enunciado número 8, de março, 13 de março de 2018, é, da existência, prévia existência de judicialização do caso, é, eu protesto, porque na própria decisão que ele apresentou foi dito que o controle de legalidade poderia ser feito pelo judiciário. No entanto, na decisão de arquivamento, alegando não entrar no mérito da discussão, no mérito causa, foi dito que havia ausência de ilegalidade. E esses argumentos que eu apresentei no início dessa sustentação oral, dessa exposição oral, foram apresentados ao MPF. Mas, reiteradamente, a autoadministração do MPF, em caso a Secretaria-Geral, a consultoria jurídica dessa secretaria, vem não enfrentando os argumentos de nulidade absoluta, vícios de ilegalidade insanáveis, insuscetíveis de convalidação, não vem enfrentando nenhum deles e deixa para enfrentar apenas né, questões que não constituem vício de ilegalidade, questões que não são de nulidade absoluta ou, de alguma forma, distorcendo essas informações. É, a decisão que manteve a aposentadoria no parecer 920 com o JUSG-MPF, é, deu a entender no item 7 que este cidadão teria apresentado relatórios durante os 24 meses do artigo 188 da lei 8.112 de 1990 de afastamento laboral de médicos assistentes, o que não foi verdade. Então eu ataquei esse, esse argumento que foi o principal argumento para a manutenção da aposentação ilegal. e não foi me entregue até hoje a relação que a administração pública teria homologado dos atestados médicos que foi apenas parcial desse período de 24 meses. É, alerto também né, que esse advogado né ciente que existe na, no conselho, na composição do conselho, é, nobres conselheiros advindos da advocacia, e levando em conta a última manifestação que foi acostada aos autos do PCA 1.00881-2017, de 79, de que as petições deste advogado falham né com o um mínimo de racionalidade, o que não é verdade. Eu sou formado em português, sou bacharel em comunicação. Especialista em gestão de recursos humanos, estou concluindo pós-graduação pela ESA em processo civil, em andamento em processo penal pela faculdade Atami, e é, sou é, advogado colaborador da Defensoria Pública, membro efetivo da Comissão de Direito Administrativo da Ordem. Distrital e da comissão de jovem advogado. Isso é exatamente, inclusive na minha página pessoal do Facebook, Cristiano Rodrigues, ADTW. Né? Tem plena consciência de todos os escritos, da forma como são e que não carece de, é, dessa informação, porque exatamente está sendo discutido capacidade civil de forma irregular apenas com base nas representações criminais por este advogado formuladas. É, essas representações, para encerrar aqui, é, a primeira delas foi feita na sede do. Seu... Um minuto. É... Encerrou? Con conclua seu pensamento, por Pronto. favor. Na sede do Ministério Público Federal, em Sergipe, durante quatro horas, na frente de Alessandra Vasconcelos, que é chefe de gabinete do então procurador-chefe, durante quatro horas foi externado todas essas falhas cometidas no campo pericial da Junta Médica Oficial do MPF. E ao invés de ter sido dado o encaminhamento na época ao Procurador-Geral da República, doutor Rodrigo Janô, foi encaminhado o pedido de apuração de capacidade civil deste cidadão ao Ministério Público do Estado de Sergipe, alegando que faltava né, o mínimo de intelecção no, na representação formulada e que ela denunciaria aí um sentimento persecutório, apenas pelo fato de estar exercendo o que o artigo 39 do CPP prevê, o direito à representação, seja feito por, pelo cidadão, seja feito pelo advogado. Encerro aqui a manifestação. Eu agradeço ao doutor Cristiano. O conselheiro Silvio tem a palavra. Pois não, senhor presidente. Senhor presidente, eu gostaria então de apenas reforçar três pontos muito, muito, muito específicos. O primeiro é que a ação que tramita na Justiça Federal, a assessoria, a quem agradeço, retirou um extrato nesta manhã às 8 h 17 56 e a ação segue tramitando e ela tem exatamente como escopo discutir a aposentadoria, o retorno ao trabalho, é, também postula indenização por dano moral e material e questiona licença e afastamentos na, na questão de saúde mencionada aqui pelo, pelo nobre advogado que usou da tribuna portanto eu reitero nesse aspecto a questão de impossibilidade do CNMP fazer análise dessa questão neste momento diante do fato de que a ação foi protocolizada no dia 12 de julho de 2017 o CNMP foi inicialmente instado a, a, a avaliar a mesma questão no dia 15 de setembro portanto dois, pouco mais dois meses depois é, Quanto à questão do recurso hierárquico, à PGR, ele questiona, indica questões médicas, as mesmas questões médicas que foram decisivas para a aposentação do, do, ah, do nobre advogado. E eh, recordo aqui o pedido inicial, que foi exatamente invalidar esses atos, esses atos administrativos que conduziram à sua aposentação. Portanto, eh, essa questão. Depende, então, lá no, na origem, este recurso hierárquico sendo informado pelo nobre advogado, mas fato é que é, a invalidação dos atos administrativos, a, para além da questão relacionada à prévia judicialização, ela também, mostra -se, ela também se mostra de, de a, impossível acolhimento por esse plenário exatamente porque a questão médica está sendo discutida e esta é a parte técnica peri pericial é, é, e portanto segurança. como eu mencionei no voto não houve é, elementos trazidos aqui de ordem concreta para para avaliação de uma de uma aposentação de, feita de forma indevida, abusiva ou ilegal e por fim eu gostaria de indicar também que nos embas de declaração mencionar é, a decisão minha de desembarque de declaração foi em função de requerimentos específicos uh, do próprio advogado, questionando a aplicação do enunciado 6 quanto ao procedimento extrajudicial que tramitou no MP de Sergipe. Eh, alegou naqueles desembarque de declaração eh, o advogado que. A decisão incorreu em contradição a ignorar a juntada de laudos técnicos especialistas e, portanto, reforça, a meu ver, a aplicação denunciada 6, porque diz respeito à atuação finalística da promotora de justiça na origem. Ele alegou erro material, uma vez que foi considerada nova perícia na época de impugnação à decisão de aposentadoria por invalidez permanente. E, novamente, nos remetemos à súmula número 8. Ele alegou um erro de digitação em um procedimento que conteria um zero excedente na numeração. E ele também alegou... É, que a decisão de arquivamento deveria ser dada então pro, deveria ser dado provimento imediato na minha decisão nos embas de declaração eu eu me é, eu, eu me situo na questão da aplicação do enunciado número 6, é, já indico que seria impossível de impossível acolhimento diante do denunciado, com, e com relação às demais alegações no que diz respeito à juntada de laudos periciais que supostamente comprova sua capacidade laboral tem-se, que são alegações de mérito, é, e retorno, então, à judicialização da matéria e à questão de ordem técnica, que, nesse momento, esse plenário não tem condição de avaliar, exatamente porque são questões de ordem médica. É, e, é, e, então, eu gostaria de fazer esses breves esclarecimentos ao plenário, senhor presidente, para de, de ordem a manter meu voto nos termos em que é apresentado. Pela ordem. Pela ordem. É matéria de fato, doutor? Porque é... o senhor já excedeu o seu tempo normal. Se for matéria de fato, que precisa ser esclarecida, que ele tenha dito... Matéria de, de direito. Não, matéria de direito. Matéria de direito não direito. pode mais não, doutor. Está em debate agora. Não, o fato é que... É, ele é manter... fato ou direito? <laughs> matéria, fática, pode... matéria fática. Matéria fática. a posição né, de doutor Silvio nos autos de manter a rejeição pela apreciação do caso. Isso é matéria de direito. Certo. É o voto dele. Certo. No entanto, é... Ele fez a leitura dos pedidos do, do... desse advogado, mas não leu um pedido em específico. E esse pedido é que eu queria fazer exaltação. É, há a possibilidade de apresentação de divergência pelo conselheiro que represente a advocacia, já que envolve um caso aqui de um advogado associado à situação do MPF. Doutor. Aí, Para que não haja Doutor. por parte desse advogado a apresentação só um segundo, vou concluir a apresentação do devido a impetração do mandato de segurança em face do plenário inteiro, talvez fosse, sugiro, que houvesse a possibilidade de discussão dessa Doutor, redistribuição. Doutor, isso não é matéria de fato. O senhor me perdoe, não é matéria de fato. É, em debate? Com o relator, presidente. Há alguma divergência? Não, Então, proclamo o resultado. Acordam os membros do Conselho em não conhecer do presente recurso interno quanto aos pedidos não elencados na petição inicial e quanto aos demais em conhecer do recurso interno e negar-lhe provimento nos termos do voto do relator. Decisão unânime. É, o último caso é, é com previsão de sustentação oral. É o processo 104-ELO-230-2018-60. Do conselheiro Leonardo Acioli. E o solicitante da sustentação oral é o doutor Rubens Santos da Silva, que é o recorrente. Dr. Leonardo Assioli. Consulta de recurso interno interposto por Rubens Santos da Silva em face de decisão de arquivamento prolatado pelo eminente corregedor nacional que com fundamento no artigo 77, 1º do regimento interno do CNMP, arquivou a reclamação disciplinar número 100230. O recorrente questionou a atuação do recorrido, Promotor de Justiça da Terceira Promotoria de Justiça da Comarca de Santana, São Paulo, por atuação na ação penal número 6216 de 2017, na qual figura, figura o figura peticionário na qual o peticionário figura como réu, afirmando que os fatos ali tratados não configuram o crime pelo qual foi denunciado. No caso, o tipo penal correspondente ao desacato, afirmando que a denúncia oferecida é inepta e invocando a tipicidade penal da conduta. Na instauração da RD, observe que a Corregedoria Nacional determinou a notificação pessoal do recorrido, a fim de que apresentasse as informações que entendesse necessárias e, bem assim, juntar eventuais documentos relacionados aos fatos noticiados nos autos. Consta nos autos a informação de que a Corregedoria Geral do Ministério Público de São Paulo informou ter instaurado a reclamação disciplinar 057-18. Assim considerando a atuação na origem, o Corregedor Nacional deferiu o prazo para a conclusão do RD pelo MP de São Paulo, com fundamento no artigo 78, parágrafo 1º da Resolução 92, Resolução 92, 2013, sobrestando o trâmite da reclamação disciplinar nesse Conselho. Dessa forma, em 19 de junho de 2018, a Corregedoria Geral do MP de São Paulo informou o arquivamento da reclamação disciplinar na origem, caminhando cópia integral do procedimento para os presentes autos. Em seguida, o Corregedor nacional, acolhendo pronunciamento de membro auxiliar, considerou que a conduta imputada ao membro não caracteriza a falta de disciplinar, determinando, consequentemente, o arquivamento da RD. Inconformado, o reclamante interpôs recurso interno. Devidamente, má transcorreu em álbis o prazo para apresentação de contrarrazões. É relatório passa o voto, presidente. Com a palavra, você, excelência. Nesse... Como dito anteriormente, cuida-se de recurso interno interposto é por Rubens Santos da Silva em face de adesão de arquivamento prolatado pelo eminente corregedor nacional, que, com fundamento no artigo 771 do regimento interno, arquivou a reclamação disciplinar 230, 2018 .60. Analisando os requisitos de admissibilidade, observe desde logo que o recurso não merece ser conhecido. Explico. De acordo com a regra prevista no artigo 154. 4, inciso 1 do Regimento Interno, o prazo para interposição de recurso interno é de 5 dias. Se não vejamos, artigo 154, o recurso interno será interposto no prazo de 5 dias, da tarde da data da ciência da decisão recorrida pelo interessado. Será dirigido à autoridade que praticou o ato atacado, que poderá reconsiderá-lo. O relator abrirá a vista o recorrido para que ainda manifestar-se no prazo de 5 dias. A contagem dos prazos nesse CNMP, à luz do que dispõe o artigo 42 do Regimento Interno, exclui o dia do começo e inclui o dia do vencimento. Assim, considerando que o recorrente foi intimado regulamento por meio eletrônico da decisão monocrática no, no dia 8 de agosto de 2018, quarta-feira, conforme serão acostado nos autos, o dia cor do prazo recursal foi dia 9 de agosto de 2018, e tendo como prazo quem o dia 13 de agosto de 2018, segunda-feira. No caso, o peticionário protocolou o, a petição de recurso no dia 14 de, agu, 14 de agosto de 2018. Após, portanto, o decurso do quinquilo previsto no artigo 154, parágrafo 1 do Regimento Interno do CNMP. Daí, porque é intempestivo o recurso interno. Por essa razão, eu voto por não conhecer o recurso interno antes de sua intempestividade. Na verdade, estou considerando intempestivo, presidente. Se for superada essa matéria, eu posso trazer é, questões de mérito posteriormente. Mas, a princípio, eu entendo por intempestivo o recurso. Esse é o voto. Doutor, o senhor tem a palavra, é, Bom dia, professor. É... Presidente, demais conselheiros, cientíssimos conselheiros desse Egrégio Conselho Nacional do Ministério Público. Sobre a questão da, da tempestividade, eu não vou entrar nem no mérito aqui, porque foi tempestivo sim, né? Inclusive o o corregedor Alcinha, reconsiderou a sua decisão, né? sobre essa questão, não vou entrar aqui porque isso é de menos, né? É, sobre a questão, o objeto dessa reclamação disciplinar na qual eu sou o titular, é, o que aconteceu foi o seguinte: eu vou ter que não só discutir a conduta desse representante do Ministério Público, mas também discutir o mérito do processo crime contra a minha pessoa. Né? Eu fui denunciado por desacato, esse desacato, a luz do 331. Né? Do Código Penal não está configurado, né? a doutrina, a jurisprudência exige, né, entre os requisitos, a presença física. Né? Ou seja, o particular tem que estar à frente, face a face, ao agente, à autoridade estatal. Né? No caso da Intestina, houve uma discussão minha contra dois degraus de polícia. Essa discussão não foi fisicamente, foi por via eletrônica, né, internet. Inclusive, há precedentes já da década de 80, 70, que já discutia a questão de um suposto desacato é, via telefônica e isso não existe. Há é, diversos precedentes. Isso eu trouxe em 12 habeas corpus, já que eu impetrei nesses dois processos crime contra a minha pessoa. Inclusive, eu já estou preparando uma petição à Comissão Interamericana de Direitos Humanos pela grave violação de direitos humanos praticados... Pelo requerido, né, ora recorrido, né, o doutor Ayrton, membro do Ministério Público de São Paulo, né, o doutor Roldinei também, que eu já distribuiu uma reclamação disciplinar e está em fase recursal nesse egrégio conselho, né, e também contra a juíza que me condenou recentemente a pena de multa, uma condenação inconstitucional, inconvencional. Viola o artigo 24 né, da Convenção Americana de Direitos Humanos, que fala do princípio da igualdade, e viola o artigo 13, né, da convenção americana, do Pacto de São José da Costa Rica, que fala da liberdade de expressão, né? Inclusive é, há precedentes já da, da Comissão Interamericana e da Corte que fala que todos os países da OEA devem fazer a, o abonicio crimes, né? Desse tipo penal do 331, né? E também tem a questão que esse tipo penal né, ele viola a questão da liberdade de expressão, do, do cidadão se manifestar. né? E eu não vou entrar nem em outros méritos mais do rol do internacional. Né, eu vou ficar mais no direito interno. né? né inclusive, é, esses 12 habeas corpus, tem habeas corpus meus que tinha 150 aulas, que eu fazia toda uma discussão é, de direito interno e de proteção internacional de direitos humanos. né? Eu posso invocar aqui também o artigo 27 é, do tratado... De Viena, Senhor é, presidente, o... voltou o número? É, acho que. É, conte aqui, doutor. Ah, contou. Conte aqui. Ah, tudo bem, voltou das agora. 5 53. Tá bom, então. Então, sobre o Já artigo apareceu? 27 da Convenção de Viena de 69, que é chamado Tratados dos Tratados. Eu sou especialista em International Law na PUC de São Paulo e eu entendo bastante disso. O artigo 27 fala que todo estado é, deve respeitar os tratados internacionais em suma de suma importância, principalmente, principalmente os tratados de direitos humanos, né? Inclusive o artigo 8 também da, da Declaração Universal dos Direitos Humanos, que fala que todo recurso judicial deve ter o um mínimo de efetividade. Né? Nesses 12 habeas corpus que eu impetrei, apenas um HC foi deferido, que era a existência de um anterior. Né? Então, a violação, inclusive, do artigo 8 da Declaração Universal dos Direitos Humanos está flagrantemente violada. É, inclusive não só pelo Judiciário, como o Ministério Público também. Né? Eu é, Em sede já da, da audiência que teve contra a minha pessoa nenhum desses processos de crimes por desacato, eu invoquei um precedente da Corte Interamericana, que os sete magistrados da Corte Interamericana falam que qualquer juiz né, dos países da OEA Podem realizar o controle é, difuso e, e concreto de convencionalidade. Né? Esse controle difuso e concreto de convencionalidade, eu peço, inclusive, em grau recursal. Recentemente, agora, em sede de apelação. Né? Isso está para ser julgado já. Sobre a questão da juíza, como eu comentei anteriormente, já houve uma representação, eu já estou com o mandato de segurança ponto já bem petrado no Supremo, para rediscutir a matéria, judicializar a matéria, já que o Egrégio, Conselho Nacional. Justiça também arquivou minha RD, né? E sobre a questão do óleo do recorrido, né? O doutor Ayrton, a atuação dele é, não só viola a ordem jurídica interna, mas viola a ordem jurídica internacional, né? Como eu falei, o tipo penal do 331 ele viola a convenção americana, viola também o Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos, né? E já estou, como havia comentado, estou esgotando a via recursal judicial interna para poder acionar a Comissão Interamericana, porque, inclusive, é um requisito, né? é um requisito supraconcional do esgotamento das vias recursais judiciais internas. No caso intestino, estou esgotando, inclusive, a via recursal administrativa, acionando esse egrégio conselho e o egrégio conselho nacional de justiça. né e o que eu peço a vossas excelências é que reconsiderem, né, é, através desse recurso interno meu, a decisão de arquivamento da reclamação disciplinar. Porque o órgão né, recorrido, o doutor Ayrton, ele praticou abuso de autoridade, violação do artigo 4º, a da lei de abuso de autoridade, que é a violação da honra da pessoa física no exercício de função pública. né Ele primeiro oferece uma transação penal, eu não aceito essa transação penal, oferece um sursis processual, eu também não aceito, e depois ratifica a denúncia. Né? E na audiência da, da Audiência de Instrução de debate e Debate de Julgamentos, está outro promotor, que é o colega dele, o, Ola, o Dr. Rodinei que como havia comentado eu já tenho uma reclamação disciplinar contra ele que foi arquivada também e está em grau recursal, né? E sobre a conduta do Dr. Ayilton, na minha concepção jurídica, além de violar a ordem jurídica interna, viola a ordem jurídica internacional de forma flagrante, A né? é, toda a discussão que eu fiz em sede desses habeas corpus, apelação, memoriais. Né? É uma exceção de competência contra a juíza que está com outro processo de crime contra a minha pessoa no, na segunda vaga criminal de Santana, de São Paulo. E, e sobre uma questão, Excelência, que eu gostaria de ventilar, é, o Excelentíssimo Dr. André Bandeira, membro auxiliar da Congedoria Nacional, ele, na sua promoção de arquivamento, ele invoca a resolução é, Corrigindo o enunciado número 6, né, que fala sobre a impossibilidade desse conselho rever e desconstituir atos relativos à atividade de fim do MP. Né, só que essa esse enunciado não faz atividades criminais. O que ele fala é de atuação criminal, né? no caso, uma denúncia, uma ação penal, é um procedimento criminal, né? um processo, é um processo crime. Fala que atos praticados em sede de inquérito civil público, procedimento preparatório ou procedimento administrativo investigatório, né? que pode ser um inquérito civil investigando. Vossa né? Excelência, tem um minuto. Um minuto? Não? E diz respeito à atividade finalística, né? não podendo ser revistos ou desconstituídos pelo Conselho Nacional do Ministério Público. Em suma, esse enunciado não fala de atividade criminal, não fala de investigação criminal. No caso, aí é denúncia, né? o inquérito já veio pronto para o Ministério Público, o caso era simples. E o promotor ofereceu os benefícios legais, como havia ventilado, e depois houve a denúncia né? e recebida pela juíza. Só, só para terminar? Claro. O, por favor. Por favor, termine com esse Então, Excelência, o que eu gostaria de dizer é que, é, do indeferimento desse recurso interno, eu vou mover um mandato de segurança, vou impetar um mandato de segurança no, no Pretório Excelso para rediscutir, judicializar essa questão é, administrativa nesse Egrégio Conselho. Bom, eu agradeço a Vossa Excelência. É, senhor Conselheiro Leonardo da Bom. É, eu, com relação ao que foi dito da tribuna, eu até concordo com o, o advogado que faz uso da palavra no sentido da atipicidade, da inconstitucionalidade do, da aplicação do crime de desacato, também tendo que não é crime. E essa questão está sendo discutida no Supremo Tribunal Federal. Até posso discutir, evidentemente, a prevalência do enunciado 6 em toda e qualquer situação. É, e nesse caso, aí evidentemente, seria matéria de discussão se nós pudéssemos avançar nessa discussão, na discussão de mérito. Porém, entendo que é óbvio é, intransponível a questão levantada no sentido da intempestividade, porque evidentemente o recurso foi intempestivo, inclusive como admitiu o próprio é, recorrente da tribuna. Então, por essas razões, eu mantenho o meu voto, presidente. Em debate? Há divergências? Então eu proclamo o resultado. Excelência, só posso com a é devida ver, né? Está já em votação, excelência. Está em votação? Está ah, em tudo votação. Bem. É, acordam os membros do Conselho Nacional a unanimidade em não conhecer do recurso interno na reclamação disciplinar nos termos de voto do relator. É, eu tenho a satisfação, completando e acolhendo a sugestão que tinha sido feita, acho que pelo conselheiro Cacheta e, e outros, o doutor talvez, acerca da eleição, é, que é para valer a partir do dia 3 de outubro, segundo eu tenho essa informação. Anuncio quais são as comissões e os seus presidentes: é, Comissão de Controle Administrativo e Financeiro, o conselheiro Fábio Stica. A comissão da infância e juventude, conselheiro Leonardo Acioli. Comissão de preservação da autonomia do Ministério Público, conselheiro Marcelo Weitzel. Comissão do Sistema Prisional, Controle Externo da Atividade Policial e Segurança Pública, conselheiro Dermeval Farias. Comissão de Planejamento Estratégico, conselheiro Sebastião Cacheta. Comissão de Acompanhamento Legislativo e Jurisprudência, conselheiro Gustavo Rocha. Comissão de Defesa dos Direitos Fundamentais, conselheiro. Walter Schwenkner. Ouvidor, o conselheiro Eric Venâncio. É, Estratégia nacional de segurança pública, conselheiro Luciano Maia Nunes. É, eu, então, proponho de maneira coletiva que haja a aprovação desses nomes para um novo mandato de um, um ano. Alguma divergência? Então, por unanimidade. O Conselho aprovou a recondução eh, às presidências das respectivas comissões dos nomes dos conselheiros referidos. E eu quero cumprimentar pelo trabalho feito e celebrar o entusiasmo em se disporem a continuar fazendo. É, dando continuidade aos processos remanescentes, eu chamo o processo 76 ELO, é o processo 520-2018-21, conselheiro Silvio Amorim. Pois não, presidente. Leonardo, Leonardo, é esse aí. Senhor presidente, aqui é um. um abrindo aqui, presidente. Aqui é um, um PCA, um recurso interno em PCA, é, trata de recurso interno interposto por Germano Cardoso, Sociedade Individual de Advocacia, contra a decisão proferida por esse relator, com substanciada no arquivamento monocrático do PCA tal, esse ora sobre julgamento, é, no qual o recorrente requereu apuração de supostas irregularidades na atuação do membro do MP de Contas do Estado do Maranhão. Eu arquivei é, liminarmente o PCA, presidente, por conta de CNMP não ter a, a possibilidade condicional de, de avaliar atos realizados pelo MP de Contas e também é, em, em, ah, e em suas razões o recorrente sustenta que o MP do Maranhão, em conjunto com o MP do Tribunal de Contas do Maranhão, orienta municípios daquele Estado a não realizarem contratação de escritório de advocacia por inexigibilidade de licitação. É, no recurso interno então eu digo que, é, que não é possível o CNMP análise dos atos questionados pela advoca, pelo, pela, pelo escritório de advocacia quanto ao MP de contas do Maranhão. e quanto ao MP é, e quanto ao, ao mérito em si, eu também digo que não é caso de, que não, é, não seria caso de análise por conta da aplicação do enunciado, do enunciado 6. É, e é e é esse o voto então excelência conselheiro Leonardo Chelé eu eu tratei com o conselheiro Silvio é, porque na verdade tem um pedido de vista meu já lançado no no sistema porque eu iria divergir do do não do é, não da conclusão quanto a, ao arquivamento mas dos fundamentos é, em função de que é, houve, de certa forma, o ingresso na, no cerne da discussão, que é a questão da possibilidade ou não da intervenção do Ministério Público nesses casos, e é sabida a minha posição sobre a impossibilidade. E meu pai não dizia, diz, porque ainda é vivo saudável, de quando, se, quando perguntavam a ele se ele discordava é, de você, e ele falava assim: Eu tenho dois motivos para discordar. O primeiro é esse e o segundo eu não vou dizer porque não é necessário que o primeiro é suficiente. Então eu entendo que a incompetência desse conselho, reconhecida inclusive por súmula em função do não conhecimento de matérias que atinem ao tribunal, aos tribunais, aos ministério público de contas, já seria suficiente para o o, o, o arquivamento. E aí eu indago ao conselheiro se ele é, resumiria, na verdade, o indeferimento. É, o, o não conhecimento a esse argumento, e se assim for, eu adiro, senão eu vou pedir vista eu, dos autos. Senhor presidente, eu, eu havia dito ao conselheiro Leonardo que adiro a isso, apenas por lealdade eu quero indicar também o seguinte: que o recorrente solici, ele requer de, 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 que este plenário determine a MP do Maranhão que se abstenha de instaurar inquéritos e ou propor ação judicial. Pelo fato de haver firmado contratos com o município daquela unidade da Federação. Quanto ao MP de Contas, eu fico de acordo com, com o conselho Leonardo, mas como envolve o MP do Maranhão, por lealdade, eu quero que você é, Mas ao aí então eu prefiro fazer vista para melhor, a melhor análise. Para o V. peço bicho, isso. É... Nós acabamos de premiar o MP do Maranhão, é... exatamente. Após o Preciso. voto do ah, eminente. 57 relator é, mas Minha sem a agência. nossa aprovação e sem meu ah, voto viu presidente eu queria deixar protesto só nosso protesto eu quero deixar bem consignado que não concordo não concordarei e consignei inclusive nosso grupo meu protesto em função dessa premiação obtida por essa por esse caso é... bem. após o voto do relator conhecendo do presente recurso mas negando o provimento pediu vistas antecipadas ao conselheiro Leonardo Asioli. Os demais aguardam? Os demais aguardam. Temos mais outros? Processo 95, Elo. Você está contando esse prazo aí. É o pedido de providências, 667-2018, traço 20, relatou o conselheiro Marcelo Weitzel Rabelo de Souza. Presidente, colegas, é, vou tentar aqui resumir a questão, mas tem toda a fundamentação aqui em cima, portaria ou não. Trata-se de um servidor do Ministério Público Federal, lotado originariamente em Petrolina, Pernambuco, cuja esposa passou num concurso para. Secretaria de Segurança Pública do Rio Grande do Norte. Então ela foi lotada inicialmente em Parnamirim. É isso aí? É. Certo, obrigado. E posteriormente para Natal, a distância entre as duas cidades de 12 km. Ocorre que ele conseguiu inicialmente uma lotação provisória na Procuradoria da República em Natal. É, e depois ele pediu para que fosse mantida essa lotação provisória, é, já que ela havia se mudado de Paramirim para Natal. Bom, solicitou aqui pedido de liminar para que lá permanecesse, não foi concedida a liminar. Solicitada informações aos, à Secretaria-Geral do. MPF, vem todo um esclarecimento, inclusive com portarias tratando dessa lotação provisória. E eu gostaria, assim, aqui apenas para ressaltar que há farta jurisprudência, que no voto eu trago pelo menos duas decisões do STJ, porque o que ele alega é que ele está acompanhando o cônjuge na transferência. Tá? E, de fato, você tem jurisprudência mostrando que não se aplica esse acompanhamento o que ela fez ela era, já era casada com ele mas ela fez um concurso para uma outra localidade ela fez um concurso ela, eles viviam em Pernambuco Petrolina e ela fez um concurso público para a secretaria da de segurança pública do Rio Grande do Norte ela só poderia ir trabalhar lá não é uma remoção por interesse da administração não houve há tempo encontraram um provimento aqui originário é né, uma investidura originária e é, há já decisões aqui do STJ, se quiser eu posso até lê-las, dizendo que não se aplica a, a essa hipótese de uma investidura originária, tá? é uma opção que ela fez, e depois ele faz um pedido alternativo, aí sim que deu um pouco mais de devagar em termos de argumentação: era que, como ele havia conseguido a lotação provisória certo? É, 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 em Natal, ele insistiu que ali permanecesse bom nesse aspecto aí eu também entendo que não cabe ao conselho interferir nessa gestão administrativa do órgão Há, se quiser eu posso transcrever mas a secretaria geral fundamenta com uma série de informações jurisprudência e portarias de que está muito claro nas disposições que regulamentam a, a situação dos servidores de que para que seja concedida a lotação provisória, tem que haver a concordância da lotação originária. E, é, textualmente, tá, o procurador em Petrolina afirma que não pode abrir mão daquele servidor. Ele necessita daquele servidor naquela localidade. Com isso, invalidado ficou o pedido por parte da procuradora em Rio Grande do Norte para que lá ele permanecesse. Nesse aspecto se formos ler posso transcrevê-los aqui as portarias que regem a matéria elas são muito claras tá nesse aspecto que eu acho que também não cabe ao conselho aqui quando há uma disposição interna envolvendo duas procuradorias do ramo a gente tem que decidir qual que é a melhor para que ele fique ou não já que nós vamos estar interferindo nessa seara administrativa da procuradoria a título apenas de ressalto. importante destacar que a portaria da PGR do, estabelece que, no bojo do parágrafo 4 e 6, 6 do artigo 1 fala que a concessão da lotação provisória, prevista no inciso 6 não gera direito à lotação definitiva, nem reposição do servidor na unidade de origem, e nem poderia porque é uma lotação provisória. Assim, a meu sentir, descabe ao CNMP interferir na gestão de pessoas de duas unidades ministeriais que expressaram a carência de pessoal na função ocupada pelo requerente. Ainda que o requerente se valha do fundamento para acompanhamento de cônjuge, pois, conforme demonstrado, sua situação era precária, e isso por si só não gera direito. Além disso, o provimento originário em cargo público da esposa do requerente e o posterior deslocamento para Parnamirim, região metropolitana de Natal, para o complexo penal de Natal, não é condição capaz e apta em sejar mudança substancial no domicílio. É porque ele alega que deveria continuar porque a esposa saiu de Parnamirim para Natal. São 12 quilômetros de distância. O presidente aqui pode registrar isso melhor até do que eu. Mas são 12 quilômetros de distância, não se justifica nesse sentido. E está muito claro, há toda uma documentação trazida pela Secretaria-Geral demonstrando que não há porque não há como a Procuradoria de Petrolina se abrir mão daquele servidor. Tá? Oxalá, no futuro, assim eu posso fazê-lo. E sendo que ele estava ciente dela fazer o concurso naquele local. Nesse sentido, Excelência, eu estou conhecendo, mas não dando provimento ao, ao pedido formulado pelo requerido Marcos Rodrigues de Souza Júnior. Em debate? Há divergências? Senhor Presidente, pois não, eu não, só é, confirmando, eu tinha feito uma ponderação que o conselheiro é, acolheu, não é? Conselheiro. Uhum. Sim. Conselheiro. É, então, de acordo. É. Eu, eu confirmo, como disse o Dr. Marcelo Weitzel, que Natal faz parte da Grande Parnamirim. Quer dizer, é, Parnamirim é que tem o aeroporto internacional, né, tem ali na região, então Natal integra a Grande Parnamirim, portanto é, é uma conurbação só. É, eu também acompanho e proclamo o resultado. Procedimento de controle administrativo julgado improcedente, por unanimidade, nos termos de voto do relator. Eu tenho a satisfação de registrar aqui a presença em plenário do Dr. Vitor Hugo, é, presidente da CONAMP, essa figura delicada, agradável, que pri privilegia-nos com a convivência aqui e nos dá a satisfação de ter uma excelente figura onde quer que o encontremos. É, chamo o processo ELO é, 77, que é o 544-2018-35 do doutor Lauro Nogueira. Não, se, é, senhor presidente, senhores conselheiros, Sim. É, senhores presentes, presidente de associação, presidente da CONAMP, já citados, senhoras e senhores. É, Trata-se de consulta formulada pelo Corregedor-Geral, do Ministério Público do Estado de Mato Grosso, em que apresenta questionamento sobre a interpretação do artigo 17 da recomendação CNMP número 57/2017, que dispõe sobre a atuação dos membros do Ministério Público nos tribunais. O consulente informa que após a expedição da referida recomendação e com suporte no que dispõe o seu artigo 17, alguns procuradores de justiça passaram a se manifestar em ações civis e penais por meio de mera ratificação dos fundamentos deduzidos <laughs> pelos membros atuantes em primeira instância. Registra que, da análise da mencionada norma, surgiram dúvidas acerca da qualidade da atuação, se enquanto parte ou enquanto fiscal da ordem jurídica, que permitiria a simples reiteração pelo Procurador de Justiça de pareceres anteriores. Explica que, enquanto o capto do artigo 17 preceitua que nas causas em que o Ministério Público atua como parte em primeiro grau de jurisdição, deve guardar essa qualidade também em segundo grau de jurisdição, sem prejuízo do exercício da função de fiscal da ordem jurídica, o parágrafo 3 estabelece que ao membro doante como fiscal da ordem jurídica seria facultado limitar-se a corroborar o posicionamento de afirmado pelo membro oficiante na instância inferior nas ações em que o Ministério Público for parte. Alega que, da leitura do, dos dispositivos, não ficaria claro se semelhante autorização assistiria também aos membros oficiantes na qualidade fiscal da ordem jurídica. É. Ele fez algumas indagações. Eu dei um despacho em 14 de junho, é, fal, é, identificando a falta do parecer, é, zarado pela assessoria jurídica do Ministério Público do Mato Grosso, acerca da matéria questionada. E a chefia encaminhou o referido documento. E o corregedor geral apresentou é, solicitou a retificação dos itens submetidos à consulta, formulando os. Nos seguintes termos, um, Houve omissão involuntária do adjunto adverbial de negação não na parte final do parágrafo 3º do artigo 17 da Recomendação 57 do CNMP. 2. Caso contrário, entendendo suas excelências integrantes do egrégio CNMP, quanto à redação do parágrafo 3º do artigo 17 do CNMP, restar perfeita, escorreita e adequada, de que forma restaria possível fazer-se a dicotomia nos casos concretos entre ratificar a atuação custos-les e elaborar manifestação de fundo como Dominus litis no bojo de um mesmo feito, seja ele penal ou extra -penal. É o relatório. Passa ao voto. A presente consulta atende aos requisitos de admissibilidade previstos no Regimento Interno deste Conselho Nacional, além de estar de acordo com o enunciado CNMP número 5, que também disciplina o procedimento. Apresenta pertinência temática com as finalidades deste órgão de controle, foi formulada em tese, não é de caráter puramente acadêmico e foi apresentado por um dos legitimados no artigo 5º, inciso 18, do nosso regimento interno. De igual forma, conforme já decidido em plenária, a consulta se refere a uma recomendação do CNMP, o que permite que seja respondida, já que devemos ao máximo evitar consultas que visem a substituição da figura do gestor. Tecidas essas considerações, passo a analisar as dúvidas suscitadas. Conforme relatada, a Doutora Corrigidoria Geral do Ministério Público do Estado do Mato Grosso, nos termos do parágrafo 1 do artigo 5 do regimento interno, formulou consulta ao plenário buscando cenar alguns pontos de dissonância supostamente contidos na recomendação 57. A questão posta gira em torno da aparente contradição contida entre o CAPUT e o parágrafo 3 ambos do artigo 17 da recomendação citada que dispõe, artigo 17, nas causas em que o Ministério Público atua como parte em primeiro grau de jurisdição, o princípio da unidade institucional impõe que essa mesma qualidade de parte configure a atuação do Ministério Público em segundo grau de jurisdição, sem prejuízo do exercício da, fun da função de fiscal da ordem jurídica, que é inerente a toda atividade do Ministério Público, artigo 127, caput da Constituição Federal. Parágrafo 3. A manifestação do Ministério Público como fiscal da ordem jurídica poderá limitar-se a corroborar o posicionamento afirmado pelo membro oficiante na instância inferior nas ações em que o Ministério Público for parte. O bem lançado parecer do órgão de assessoria jurídica da autoridade solicitante supõe a existência de, de um conflito entre as regras acima, por quem seja uma interpretação contraditória, uma vez que possibilitam que a manifestação remissiva somente seja possível na atuação de fiscal do direito, ouvidando-se da atuação do parquê como parte nos feitos. Propõe o suscitante seja a norma do parágrafo 3 integrada pelo adjunto adjunta adverbial de, de negação não, de modo a compor o conflito identificado, devendo a norma ser interpretada da seguinte maneira: Parágrafo 3. A manifestação do Ministério Público como fiscal da ordem jurídica poderá limitar-se a corroborar o posicionamento de afirmado pelo membro oficiante na instância inferior nas ações em que o Ministério Público não for parte. O efeito prático pretendido pela alteração redacional sugerida pelo suscitante é impedir uma atuação estéril dos membros do Ministério Público que atuam em segunda instância, principalmente junto às sessões de julgamento, posto que a possibilidade de reiteração durante as sustentações orais da remissão à manifestação do membro que atuou em primeira instância, inviabiliza ou prejudica a atuação do dominus litis e traduz um inquestionável desprestígio institucional. Não nos parece, todavia, haver contradição nas normas contidas na recomendação. Em verdade, há entre os dispositivos relação de complementariedade, de modo que o parágrafo terceiro explicita uma das situações possíveis decorrentes do caput. Evidente que não se está a afirmar que a questão posta na consulta é simples, mesmo porque a interpretação conflituosa identificada pelo suscitante é perfeitamente factível. Não se ouvide, porém, que é sempre temerário tentar extrair de uma norma jurídica todas as teias interpretativas possíveis a partir de si mesma, sobretudo em casos complexos, entendidos aqui como aqueles em que a solução para a melhor interpretação não está pré-pronta na norma. A questão relativa à atuação do Ministério Público em segunda instância é espinhosa, principalmente porque a variabilidade de situações materiais e processuais concretas que moldam essa atuação é enorme. Circunstâncias materiais e processuais ulteriores, sucessão de membros atuantes no caso concreto e até diferentes perfis institucionais podem ensejar mudanças na atuação de fiscal da ordem jurídica e mesmo modificação no mérito da atuação dos membros da instituição. Sem que possa, inclusive, vislumbrar qualquer irregularidade funcional ou processual. O capto do artigo 17 da recomendação de 57, desta feita, inaugura as disposições relativas ao funcionamento dos agentes do Ministério Público, traçando a regra geral de que sua atuação como parte em primeiro grau de jurisdição conserva esse status em segundo grau. Mas o dispositivo é redigido de maneira que, ao final, por meio da oração, aspas, sem prejuízo do exercício da, de, da função de fiscal da ordem jurídica, que é inerente a toda atividade do Ministério Público, fecha aspas, se estabelece uma exceção à regra contida na primeira parte. A exceção busca, a nosso ver, dentre outras coisas, permitir a coexistência de manifestações ministeriais em diferentes graus de atuação, com diferentes status, ora como parte, como anunciado pela primeira parte da norma, ora como fiscal do direito, como ressalvado na sua parte final, Sendo que essa variabilidade de posições dos agentes ministeriais encontra eco no princípio constitucional da independência funcional, tratado por isso mesmo já no parágrafo 1 do artigo 17 da mesma recomendação. É nesta configuração que o parágrafo 3 nos afigura contingente ao caput, uma vez que, dentre tantos sentidos possíveis, procura legitimar a atuação livre dos membros do Ministério Público de segunda instância. Que discordem do teor da manifestação contida nas ações lançadas antes pelo membro da instância inferior, seja nos casos em que forem parte, seja nos casos em que agem como fiscal da ordem. Com efeito, ao conferir aos membros de segunda instância a faculdade de se manifestar de forma remissiva, mesmo nos casos em que o Ministério Público tenha funcionado antes como parte, o dispositivo prestigia a independência funcional dos membros de segunda instância, conferindo-lhes liberdade para apreciação do caso. Sem vinculação à posição de outros membros da instituição, além de servir para evitar o chamado retrabalho, bem definido no parágrafo 2 do mesmo artigo 17, o qual define, como aspas, questões já muito bem defendidas pelo órgão do Ministério Público de Distância Inferior em prol de uma atuação mais eficiente, proativa e resolutiva nos tribunais. Fecha aspas. De outro lado, o dispositivo contrário senso. Nos autoriza a inferir que ao membro do Ministério Público de Segunda Instância é possível manifestar-se densamente nos casos em que discordar, discordar do membro oficiante em primeiro grau. A possibilidade de emissão de manifestação corroborativa é, em verdade, a tônica do caput do artigo 17 e do parágrafo 3 Característica salutar para entender a mens -lese pretendida pela recomendação e capaz de compor a dúvida suscitada. Dois pontos. Ao membro do Ministério Público em segundo grau de jurisdição, será possível, a fim de evitar desperdício de energia, emitir manifestação corroborativa, seja na condição de parte, como afirmado pelo caput, seja na condição de fiscal do direito, como sou extrair da parte final do caput e explicitado no parágrafo 3. Observe-se que a compreensão do parágrafo 3 revolve o caput e os parágrafos 1 e 2 do artigo 17. O que, ao final, reafirma a regra de hermenêutica de que não se deve interpretar um parágrafo independentemente do caput. Como afirma Reale, na unidade orgânica, cada elemento tem, aspas, sua função própria, mas nenhuma destas se desenvolve como atividade bastante de per si. Cada parte só existe e tem significado em razão do todo em que se estrutura e a é que serve. Reale, lições preliminares de direito. Além disso, não há no caso propriamente uma antinomia, que é entendida como ensina Norberto Bobbio, como aquela situação em que são positivadas duas normas, das quais uma obriga e outra proíbe, ou uma obriga e outra permite, ou uma proíbe e outra permite o mesmo comportamento. Teoria do ordenamento jurídico. Ora, inexiste esse tipo de conflito no caso em estudo, visto que o caput do artigo 17 contempla a possibilidade de haver Atuação do membro do MP em segundo grau na condição de fiscal da ordem e na mesma sintonia, porém, de forma mais específica, o parágrafo terceiro admite a manifestação remissiva do membro de segunda instância, ainda que antes o MP tenha se manifestado como parte. De outro lado, a interpretação pretendida pelo suscitante, isto é, com acréscimo do adjunto adverbial negativo, nos afigura inadequada. Isso porque a redação sugerida impediria que o membro de segunda instância emitisse parecer corroborativo quando o Ministério Público tenha funcionado como parte. Nessa toada, a manifestação em segundo grau deveria ser sempre deveria sempre ser exauriente, mesmo que convergente com a manifestação de primeiro grau. Trata-se de interpretação que produz como consequência a emissão muitas vezes de manifestações repetidas, sem capacidade de reforço argumentativo ou de colaborar para o convencimento do julgador da demanda. Situação estruturalmente desestimulada pela recomendação número 57 porque é caracterizadora de, de um indese, indesejado retrabalho. Ademais, compreender o parágrafo terceiro como norma que proíbe a manifestação remissiva no caso de manifestação anterior de membro do Ministério, de membro do primeiro grau, como parte é interpretação vedada, porque amplia uma restrição. E sabidamente as normas restritivas devem ser interpre, interpretadas restritivamente. Essa nos parece assim ser a melhor interpretação do caso em tela. Contudo, alguns apontamentos ainda nos afiguram necessários. No início desta manifestação, já foi afirmado que a questão posta nesta consulta não é simples, notadamente porque aos, aos agentes do Ministério Público é dada ampla margem de interpretação das normas jurídicas, fruto da independência funcional de que gozam seus membros, ou mesmo em decorrência da ambiguidade envolvendo a tormentosa questão relativa ao papel da atuação dos membros do Ministério Público em segundo grau. O que se pretende registrar? É que aquele efeito colateral que inclusive motivou a digna corredoria do Ministério Público do, do Mato Grosso a suscitar a presente consulta, qual seja emissão sucessiva de manifestações meramente remissivas, capaz de levar a uma estéreo participação do Ministério Público junto às sessões do Tribunal respectivo, mesmo não sendo a melhor interpretação da recomendação número 57, é hipótese relativamente possível. O indesejado efeito dessa a, entre parênteses, malquista interpretação, é a atuação descomprometida do membro de segundo grau que se utiliza da manifestação corroborativa para simplesmente desencumbir-se de seu dever de se manifestar nos autos. A consulta desvela, portanto, que a recomendação 57, que tinha o original propósito de otimizar a atuação dos membros de segundo grau, paradoxalmente pode servir para avorar, arvorar uma intervenção inadequada e improdutiva desses agentes ministeriais. A esse respeito, é de se salientar que a manifestação emitida em segundo grau, ainda que meramente corroborativa do posicionamento já afirmado pelo membro oficiante na instância inferior, seja nos casos em que, em que tenha atuado como parte, seja nos casos em que tenha atuado como fiscal da ordem jurídica, não prescinde do zelo e da presteza exigível do representante ministerial no exercício de suas funções, Dever contido nas leis de regência. Artigo 43, inciso 6 da Lei 8.626 8.625 e artigo 236, inciso 9 da Lei Complementar 75. E apto a caracterizar ser violado infração disciplinar. Nesse passo, impende deixar claro que a manifestação corroborativa, estratégia de atuação funcional que busca evitar o retrabalho não é um fim em si mesma. Sua finalidade é aperfeiçoar e valorizar a atuação em segundo grau de modo mais eficiente e resolutiva, assegurando-se a efetividade social do Ministério Público, mas jamais servir para escorar uma atuação leviana e meramente protocolar, isto é, vazia de conteúdo. Por todo exposto, voto para que a presente consulta seja conhecida e respondida no sentido que, de que, com o fundamento do que, no que dispõe o parágrafo 3 do artigo 17 da Recomendação 57, é lícito aos membros atuantes na segunda instância, seja na qualidade de fiscal da ordem jurídica, seja na qualidade de parte, emitir pareceres remissivos às manifestações emitidas pelos membros atuantes em, qual, em qualquer atuação, como custos, leis ou parte, em primeira instância, o que não autoriza os oficiantes a procederem com falta de zelo ou presteza em suas funções." É o voto. Em debate? Eu, eu farei um breve comentário. Não, achei importante. Isso é, um, é uma recomendação interessante. E, de uma certa forma, a preocupação é contribuir para que os ministérios públicos possam se aparelhar melhor administrativamente, dar maior suporte para uma atuação junto aos tribunais. Então, isso está muito claro. E a linguagem da recomendação é toda no sentido de é, estimular, de incentivar, de colocar é, alguns encaminhamentos que possam ser adotados pelas administrações superiores a serviço dos membros do Ministério Público. E esse artigo 17 é, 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 começa, entretanto, com um, um tema delicado, que é já numa interface mais próxima em como o Ministério Público, no desempenho da sua atividade funcional, deve proceder. O, o parágrafo 3 está redigido de uma maneira que, de uma certa forma, deixa claro, particularmente na perspectiva de uma corregedoria, de uma atuação de fiscalização das omissões do cumprimento dos deveres, de que não, não implica omissão do cumprimento do dever. A argumentação per da argumentação invocando manifestação de outra peça, de outro colega do Ministério Público. E o zelo do relator aqui, na resposta a essa consulta, é, é cuidadoso no sentido de respeitar a independência funcional. O que ele precisa é. O que é permitido a ele é, é fazer uma relação uma referência fazer como os seus argumentos que já constam de peças do Ministério Público, mas sem dizer que se for parte apenas ou não se for fiscal da lei, ou seja, é, ele tem o cuidado de dizer quem tem que se pronunciar é o titular da, da, do, do ofício que vai estar sendo manifestado. Então o, o eminente relator conseguiu caminhar com imensa sensibilidade respeitando inteiramente a independência funcional sem invadir isso portanto não modifica a redação nem diz de modo diferente e ainda faz uma outra recomendação na recomendação tenham zelo tenham zelo não utilizem isso como um pretexto para simplesmente fazer essa remissão geral é, eu, eu portanto é, louvo inteiramente o zelo, a acuidade e a precisão do doutor Lauro Nogueira e também me somo a, a essa manifestação. Presidente, é, é só justificar que... os colegas, embora não tenha tido todo o um acompanhamento, mas ah, eu entendi importante ler a interesse do voto até em homenagem ao consulente. Certo? É. É, o só fato de já ser Vossa Excelência o relator, o consulente já se sente muitíssimo homenageado. Eu então proclamo o resultado. O Conselho, a unanimidade, nos termos de voto do relator, respondeu à consulta sem alteração da redação é, da recomendação é, 57, objeto da, de, da referida é, solicitação de pronunciamento. É, unânime. É, já são 12 horas e 4 minutos. Eu é, vou propor um intervalo agora é, e pergunto quanto tempo é, precisam para que voltemos. 10 minutos, 15 minutos? Uma, uma, uma hora. Então, voltaremos às 13 horas e estaremos aqui de volta. Então, eu suspendo a sessão até às 13 horas.